Autoridades presentes, senhoras e senhores, uma boa noite. Sejam bem-vindos e bem-vindas. Nos termos do Regimento Interno do Poder Legislativo Catarinense, estamos dando início a esta audiência pública, requerida pelo excelentíssimo senhor presidente da Comissão de Turismo e Meio Ambiente da Assembleia Legislativa de Santa Catarina, deputado Marcos José de Abreu, o Marquito. Esta audiência pública tem por objetivo, senhoras e senhores, discutir o cenário da água de abastecimento público no município de Balneário Camboriú. A reunião também pretende abordar a crise hídrica na Foz do Rio e a questão da contaminação das águas, tanto para o consumo humano, quanto para o banho nas praias da região. Para tratar deste tema, inicialmente nós convidamos para compor a mesa de autoridades, excelentíssimo senhor presidente da Comissão de Turismo e Meio Ambiente da Assembleia Legislativa e proponente desta audiência pública, deputado Marcos José de Abreu. Compõe também esta mesa de autoridades o excelentíssimo senhor deputado estadual, membro da Comissão de Turismo e Meio Ambiente, Carlos Humberto. Senhor vereador do município de Balneário Camboriú, Eduardo Zanatta. Senhor presidente interino da Ordem dos Advogados do Brasil, subseção Balneário Camboriú, Marcos Emerson Krigsch. Convidamos também o excelentíssimo senhor promotor de justiça do Ministério Público de Balneário Camboriú, Isaac Sabá Guimarães. Excelentíssima senhora promotora de justiça do Ministério Público do município de Camboriú, Grecia Malheiros. Compõe também esta mesa de autoridades o senhor diretor da Agência de Regulação de Serviços Públicos de Santa Catarina, Aresc, senhor Ademir Isidoro. Senhor diretor-geral da Empresa Municipal de Água e Saneamento, EMASA, Douglas Costa Beber. Convidamos para também compor esta mesa de autoridades a professora do Centro Universitário Avantes, a Uniavan, senhora Aline Peters. A Assembleia Legislativa ainda aproveita para registrar e agradecer a presença nesta noite do senhor vereador do município de Balneário Camboriú, André Meirinho, também do senhor vereador do município de Camboriú, Hamilton Bianchetti, a senhora presidente do Instituto Água Conecta, Rúbia Girardi. Ainda registramos a presença do presidente do Sinduscom, Carlos Júlio Hacke, do senhor presidente da Fundação do Meio Ambiente do município de Camboriú, Edson Godinho Mafra Júnior, e ainda registramos a presença do senhor vice-presidente do Observatório Social de Balneário Camboriú, Paulo Roberto Maurici. Neste momento, portanto, convidamos excelentíssimo senhor presidente da Comissão de Turismo e Meio Ambiente, proponente deste ato, para a abertura oficial e a presidência dos trabalhos. Uma boa noite. Muito obrigado. Quero agradecer aqui a toda a gentileza do cerimonial da Assembleia Legislativa, que organiza e organizou este ato, também ao setor de eventos da Assembleia Legislativa, e especialmente aqui à OAB, por disponibilizar o local e o espaço do auditório para realizarmos essa audiência pública. Inicialmente, nós tínhamos o pedido a ser realizada na Câmara Municipal, porém a Câmara já tinha uma agenda prévia a ser realizada nessa noite, então
A gente agradece muito a gentileza. Quero agradecer aqui a parceria e também a presença do deputado Carlos Humberto, que compõe esta comissão, que é membro desta Comissão Turismo e Meio Ambiente da Assembleia Legislativa. E quero aqui agradecer, né, especialmente ao vereador Zanatta, que também foi um dos apoiadores nesse processo, às promotorias do Ministério Público de Camboriú e de Balneário Camboriú, especialmente a doutora Grécia Malheiros, por estar acompanhando essa questão lá através de Balneário Camboriú, desculpa. E agradecer a todos os integrantes da mesa que falarão, estarão presentes, né? Semasa, por esse apoio, estivemos presentes hoje à tarde, fomos muito bem recebidos pela equipe técnica, lá na captação de água que abastece Balneário Camboriú e Camboriú. E agradecer também a presença de todos e todas nesta noite. Eu também faço aqui uma menção ao vereador Meirinho e também ao vereador de Camboriú, aqui presente. E quero aqui dizer que essa audiência pública, ela é promovida pela Comissão de Turismo e Meio Ambiente, do qual eu presido, e ela é fruto de um requerimento que é submetido e aprovado por unanimidade na comissão, que tem como objetivo discutir o cenário da água de abastecimento público no município de Balneário Camboriú e que considere, né, alguns pontos. Um deles é o objetivo desta comissão, que tem como ação, atribuição da promoção e promover a informação da população acerca dos níveis de poluição e qualidade do meio ambiente, a situação de risco de acidentes e a presença de substâncias potencialmente danosas à saúde na água. E também que os recursos hídricos deste município estão próximos de localidade de produção de arroz, faz-se necessária a avaliação e o monitoramento da presença de agrotóxicos e outros contaminantes. E, como terceiro objetivo, a necessidade de acompanhamento e monitoramento da potabilidade da água para abastecimento da população. Posteriormente, após a apresentação do requerimento, nós também incluímos como discussão para esta audiência pública, para além da qualidade e quantidade e disponibilidade de água potável para o município de Balneário Camboriú e de Camboriú, nós também incluímos, né, a necessidade da discussão sobre a balneabilidade e as condições que também tratam sobre um outro elemento do saneamento básico, que é o esgotamento sanitário, da cidade de Balneário Camboriú. Nós também temos aqui como objeto e objetivo sair com encaminhamentos concretos, é uma audiência pública da Assembleia Legislativa, e que os encaminhamentos concretos podem auxiliar também nas tomadas de decisão dos gestores locais, mas também dos gestores estaduais e federais. É importante entender que, na nossa concepção, a partir do momento que a gente é provocado, a comissão, através do mandato, a gente entende que existe um debate já em curso, existem ações civis públicas em curso, existem estabelecimentos de responsabilidades de diferentes órgãos em curso, inclusive tem apontamentos, né, e definições para um futuro próximo do parque de inundação ou parque inundável, como estratégia, né, já estabelecida especialmente sobre um órgão de gestão que nós acreditamos, que é o Comitê de Bacias, né, que é um órgão de gestão das águas, das bacias hidrográficas, e que fazem justamente essa garantia de políticas públicas e ações comprometidas com o meio ambiente, com a qualidade do meio ambiente e especialmente com a saúde pública de todas as pessoas. Então, é fundamental. A gente está num momento histórico da humanidade que uma das principais questões é a água de abastecimento e a qualidade dessa água. A gente sabe o quanto que a nossa ação, ela tem um potencial enorme de degradação ambiental, e essa degradação ambiental interfere diretamente na qualidade de vida e principalmente nos custos da administração pública, da gestão pública, para garantir indicadores que são previstos em lei. Para além disso, nós também temos aí cenários que não são nada favoráveis para um futuro, né, especialmente para a questão de garantia de abastecimento de água com qualidade para essa população. Que, se comparado, né, o censo de 2010 e o censo que acabou de ser
compilado e apresentado demonstrou, por exemplo, que Camboriú cresceu 100% nesses 10, 12 anos, vamos chamar assim. E que Balneário também acompanhou esse crescimento, né? E que a gente precisa de medidas concretas. Então, a audiência pública também visa auxiliar e ajudar nesses encaminhamentos para que os gestores tomem as decisões e executem aquelas ações que são necessárias para garantia dessa qualidade ambiental e da qualidade de vida. E, principalmente, que a gente consiga considerar ações que a sociedade civil, o comitê de bacias, a ciência e os gestores já têm se apresentado, né? Então, coloco isso para dizer, por exemplo, que aqui a sociedade da região já vem estabelecendo como o parque inundável, o parque de inundação, como uma solução cabível, como uma única solução possível para esse momento que a gente está vivendo. Então, eu queria deixar essas palavras inicialmente, né, para a gente direcionar as falas aqui. E eu passo aqui, antes de mais nada, para o integrante da nossa Comissão de Turismo e Meio Ambiente, o deputado Carlos Humberto. Obrigado, presidente, deputado Marquito. Boa noite a todas as senhoras e senhores. Parabenizar o vereador Zanatta pela propositura, por se manifestar junto à comissão na Assembleia Legislativa, para que essa audiência pública ela ocorra. Eu quero cumprimentar, além do Eduardo Zanatta, ao Douglas da EMASA, ao Ademir Isidoro, da Aresc, recém-empossado, né? Pouco tempo e já com bastante trabalho. O Ministério Público, a doutora Grace, o doutor Isaac, aos vereadores Merinho e Mito, lá de Camboriú, ao Marcos aqui representando a OAB, a sociedade civil organizada de Balneário Camboriú, em nome do Carlos Hack, presidente do Sinduscom, que eu vejo aqui na minha frente, e as senhoras e senhores que compõem a nossa comunidade e que se fazem presentes dessa noite. É um tema importantíssimo, senhor Alexandre. É um tema atual, tanto a reservação de água, o estoque, o futuro de água limpa, pura, à disposição das nossas comunidades, como também o esgotamento sanitário, o tratamento do esgoto, a destinação que se dá a esse resíduo. Balneário Camboriú e Camboriú são duas cidades das que mais crescem em Santa Catarina. Camboriú, se eu não estou enganado, no momento é a que mais cresce. São assuntos que têm que ser debatidos, que é bom que a nossa comunidade debata, que proposituras como essa e outras ocorram, para que o poder público, e eu que faço parte do poder público, para que o poder público se movimente, se coloque à disposição, e para que as medidas elas sejam tomadas. A comunidade de Balneário Camboriú e de Camboriú ela não está parada, prova disso é o parque inundável, ou o parque de inundação, como diz o meu parceiro de comissão, deputado Marquito, a LAP, não sei se a taxa já foi paga ou não, mas está para sair a LAP, por hoje, amanhã, semana que vem, não sei, já saiu, estava faltando o pagamento da taxa, então nós já temos a licença prévia, já existe um projeto, já está tudo delimitado, o poder público tem trabalhado nesse sentido, talvez não na velocidade com que deveria, mas está trabalhando, está se movimentando. O prefeito de Camboriú, está aqui o Mirto, que é da base de apoio do prefeito, e está aqui o presidente da Aresc, também se movimenta pelo esgotamento sanitário daquele município. Nós tivemos decisões importantes na última semana, agora volta aqui para o município de Camboriú e para a companhia de águas do município, para que eles tomem as decisões acertadas e necessárias, para que num futuro não muito longe, a gente tenha estes dois problemas que são, na opinião deste deputado, entre aquela lista dos piores que nós temos,
para que isso se solucione de uma vez por todas, dando uma resposta às nossas comunidades, dos nossos municípios, no esgotamento sanitário, trazendo tranquilidade também para gerações futuras com a criação do parque inundado. Para mim, encerrar, a gente sabe que isso tudo requer de valores, e não são valores pequenos, mas o assunto é importante. E não existe esforço que o poder público possa fazer neste sentido que não seja valoroso. Então, desejo, presidente, que nós tenhamos uma noite bem produtiva aqui no município de Balneário Camboriú. Obrigado. Obrigado, deputado Carlos Humberto, também membro desta comissão. Eu quero aqui também dar uma boa noite a todos e todas que chegaram nesse intervalo, nesse debate. Quero registrar a presença do senhor presidente municipal do Partido da Rede Sustentabilidade, Sérgio Regalim, que está aqui com a gente. Quero também registrar a presença do presidente estadual do Partido Rede Sustentabilidade, Luiz Marcelo Camargo, e também do secretário adjunto da Secretaria de Estado de Meio Ambiente, Guilherme Dalla Costa, que está aqui com a gente. Também acabei de registrar a presença. E quero convidar aqui para a mesa o senhor presidente do Comitê Camboriú, Paulo, que chegou conosco, tem uma cadeira ali à disposição, ele também vai fazer uma parte. Quero agradecer muito a presença do senhor Paulo e também de todos que compõem, né, o comitê da bacia hidrográfica aqui da região. Queria também dizer que a gente, na semana passada, a gente teve o Fórum Estadual dos ODS, dos Objetivos de Desenvolvimento Sustentável, que é a Agenda 2030, e o tema do fórum foi justamente o tema sobre a água, né? A gente tem uma agenda muito determinada no mundo inteiro, né? E o nosso estado não é diferente, né? A disponibilidade, a disposição e a qualidade. Eu acho que essa audiência ela é muito acertada, né? Para a gente poder fazer essa discussão. Esta comissão já realizou audiências públicas sobre abastecimento de água em Florianópolis, né? Especialmente do manancial da Lagoa do Peri. Discutimos semana passada sobre o complexo lagunar do extremo sul, lá de Sombrio e região. Nós já discutimos a questão do abastecimento em Imbituba e também especialmente a Lagoa de Ibiraquera. Nós temos outras discussões em curso em relação à água, então tem sido um tema muito central aqui para o estado de Santa Catarina, especialmente para a região litorânea, né? Então, queria demarcar aqui também essa fala. Eu passo agora para o vereador Zanatta também fazer as considerações dele, iniciais, e aí depois a gente já passa para as falas de posicionamento dos convidados para essa noite. Boa noite a todos e a todas. Cumprimentar o deputado estadual Carlos Humberto pela presença, pela contribuição que tem feito na representação de Balneário Camboriú na Assembleia Legislativa. Cumprimentar aqui o nosso anfitrião, Dr. Marcos, por nos receber na sede da OAB. Como o deputado Marquito falou, a Câmara já estava com o plenário ocupado na noite de hoje. A ideia era que nós realizássemos a audiência lá. Os membros do Ministério Público, doutor Isaac, doutora Grécia, pela presença, doutor Paulo, representando o Comitê da Bacia do Rio Camboriú, a professora Aline, representando aqui a Uniavan e também, acredito que todos os pesquisadores e acadêmicos dessa pauta tão importante para a nossa região, o senhor Ademir Isidoro, da Aresc, e o Douglas Beber, que sempre nos atende, inclusive hoje estivemos lá na ERAB e que está à frente da gestão da EMASA. Eu acredito que vale citar a mesa, porque isso mostra o compromisso não só da Câmara de Vereadores de Balneário Camboriú, da Assembleia Legislativa de Santa Catarina, mas de toda a sociedade civil organizada com uma pauta muito importante para o desenvolvimento da nossa região. E por que eu falo a nossa região? Eu sempre digo isso na Câmara, que não tem como nós pensarmos no desenvolvimento sustentável de Balneário Camboriú em três eixos, o econômico, o social e o ambiental, de forma isolada. Balneário Camboriú não é uma ilha.
Balneário Camboriú e os dados do censo provaram que o crescimento populacional de Camboriú, que foi o maior do estado de Santa Catarina e dobrou a população, e muitos desses moradores são pessoas que nasceram em Balneário Camboriú e, devido ao alto custo de moradia que nós temos atualmente, se mudaram para Camboriú, e eu tenho vários amigos que podem dar esse depoimento, e fazem esse trânsito diário entre os dois municípios, eu incluo Itajaí. E aí a gente vai discutir outra pauta importante no âmbito regional, que é o transporte coletivo. E por quê? Isso vai afetar todos os setores aqui da nossa sociedade. Setor empresarial, setor turístico, setor de comércio e serviços. E aí eu vou trazer um dado que muita gente fala, e nós estivemos na ERAB hoje, eu estive já esse ano na estação de tratamento de água. O desenvolvimento sustentável e ambiental da nossa cidade e região é um dos eixos do nosso trabalho. Nosso mandato é signatário do Comitê Local dos Objetivos de Desenvolvimento Sustentável. Estive no Fórum Brasil ODS, na Assembleia Legislativa, na última semana, que a gente fala muito sobre, na Câmara, eu já ouvi alguns vereadores dizerem ou defenderem que a gente precisa esquecer Camboriú, que não tem por que Balneário Camboriú investir em Camboriú, que a gente tem que focar no nosso próprio umbigo. E por que que eu rechaço essa fala? Porque a situação da captação de água onde nós estivemos hoje é no município vizinho. A situação do saneamento de Camboriú, e o diretor técnico da EMASA, o Alexandre, aqui foi testemunha comigo hoje, que a gente viu uma galeria praticamente jogando esgoto a céu aberto, logo na estação de captação da EMASA no Rio Camboriú, muito próximo, logo depois. Presenciamos hoje, fizemos vídeo. E sabe para onde vai esse esgoto? Para a praia. E aí a gente fala de balneabilidade apenas no verão. Se a gente levanta o relatório do IMA da última sexta-feira, Balneário Camboriú tem apenas 4 pontos próprios para banho. Hoje, no vamos dizer assim, a gente está na primavera, mas enfim, não é temporada de verão. E a gente só tem 4 pontos próprios para banho em todas as nossas praias. E esses 4 estão localizados nas praias agrestes. Por isso esse debate é tão importante. Por isso essa pauta é tão importante. No médio e longo prazo, isso vai afetar o turismo da nossa cidade. Vai afetar a economia. Então, a gente não está falando só de meio ambiente. A gente precisa urgente fazer esse debate. Por isso, gostaria de agradecer ao deputado Marquito, presidente da Comissão de Turismo e Meio Ambiente, por ter atendido o nosso pedido e realizado essa audiência. Porque essa audiência não pode ser só da Câmara de Vereadores de Balneário Camboriú ou da Câmara de Vereadores de Camboriú. A gente precisa discutir isso regionalmente. E aí, parabenizar os dois deputados que aqui estão, porque isso mostra compromisso com a resolução dessa pauta e para o desenvolvimento da nossa sociedade aqui e da nossa comunidade, porque mostra o compromisso de que a gente, daqui a 10, 15, 20 anos, possa discutir as melhoras nas condições da qualidade de vida da nossa comunidade. Por isso é tão importante, eu vou finalizar, porque o mais interessante na noite de hoje é a gente ouvir a comunidade, para isso que serve uma audiência pública, para isso que servem tantas lideranças que estão aqui presentes e que contribuem do terceiro setor para pensar a cidade que a gente quer nos próximos anos e fazem diversas ações que muitas vezes seriam competência do poder público municipal. Então, agradecer a presença de todos, agradecer a Assembleia Legislativa e os outros órgãos que construíram essa audiência, que é muito importante para pensarmos o futuro, não só da nossa cidade, mas também da nossa cidade vizinha, irmã, que é Camboriú. Então, muito obrigado e que o debate seja muito produtivo e inclusive os encaminhamentos hoje. Muito obrigado, vereador Eduardo Zanatta. Eu quero aqui registrar a presença e convidar para a mesa do prefeito de Camboriú, doutor Elcio, para compor a mesa. A mesa está grande, doutor Elcio, mas fique à vontade, seja muito bem-vindo, tá bom? E agradecer muito a autoridade estar conosco. E quero também registrar a presença do senhor delegado da Associação Empresarial de Balneário Camboriú e Camboriú, André Ricardo CND Andrade. Então, agradecer a presença. Eu não visualizo aqui. Obrigado pela presença. Eu quero agora passar já para a doutora Grécia Malheiros, do Ministério Público de Camboriú,
para ela relatar um pouco dessa questão e as impressões do Ministério Público e das ações já em curso. Vou passar aqui, tem esse microfone, tem também... Boa noite a todos. Cumprimento todos em nome do deputado Marquito. Obrigada, né, pela realização da audiência. Camboriú é uma cidade que muitas vezes fica esquecida nesse debate, então agradeço o vereador Zanatta pela provocação e o deputado Marquito pela oportunidade da realização desse debate. A minha promotoria é a terceira promotoria do meio ambiente lá de Camboriú. Atualmente, nós temos uma demanda gigante no meio ambiente e uma delas é justamente, que já foi relatado aqui, o maior dilema, acredito, da nossa cidade, o esgotamento sanitário. O prefeito Elcio, desde o início, se mostrou muito disposto na resolução desse problema e acredito que, depois de tanto tempo, estamos chegando na finalização desse processo com a efetiva implementação do esgotamento sanitário na cidade, após a aprovação e divulgação de nota técnica da agência reguladora, da Aresc, que permitirá, então, o município adotar medidas jurídicas de aditivo contratual, enfim, e que vão permitir, enfim, que se resolva esse problema. E outro problema que nós temos enfrentado e que... não é objeto de ação civil pública ainda, mas é acompanhado através de procedimento administrativo, é a qualidade do Rio Camboriú. Desde 2019, a EMASA, a FUCAM, o Comitê de Bacias e a Polícia Militar Ambiental vem realizando o monitoramento da qualidade da água do rio, num projeto que é... de se parabenizar, porque não é em todo lugar que isso acontece, e que revelou presença de diversos produtos químicos na água, e agora nós estamos no momento de o que faremos com esses resultados. Então, essa audiência, depois vai ter um vídeo da professora Sônia, que fez uma análise desses resultados e que vai trazer à tona mais um problema. Mas eu acredito que a audiência pública ela serve para isso, para a comunidade tomar ciência de determinadas situações e, como disse o deputado Marquito, nós provocarmos encaminhamentos. Que não adianta a gente vir toda vez, né, discutir, discutir, discutir e nenhuma providência ser tomada. Então, acredito que hoje nós temos que sair daqui com esse compromisso de escutarmos, nos manifestarmos e encaminharmos, para que seja feito pelos gestores públicos efetivamente à vontade da população. O Comitê de Bacias do Rio Camboriú é um comitê superativo, tem plano, tem todos os instrumentos, só falta efetivamente os gestores se apropriarem desses instrumentos e colocarem em prática tudo que é debatido e que já foi construído naquele ambiente tão importante. Então, eu agradeço que hoje nós temos aqui executivo, legislativo, Ministério Público e, principalmente, a comunidade, e que a gente possa sair daqui com encaminhamentos positivos para que a gente saia dessa situação que há tanto tempo a gente vem discutindo. A qualidade da água, da balneabilidade, do esgotamento sanitário, e que a gente saia efetivamente com construção a partir de hoje. Obrigada. Muito obrigado, doutora Grace Malheiros, por essa atuação. Também importante dizer que atualmente a doutora Grace ela coordena o Fórum Catarinense Combate aos Impactos dos Agrotóxicos e Transgênicos, né, que é um fórum com quase 100 entidades da sociedade civil e do governo que atuam justamente sobre os estudos dos impactos, né, na saúde humana e no meio ambiente. Então, é importante essa manifestação que a senhora coloca em relação a já constatação sobre a qualidade da água, dos produtos químicos sintéticos que estão hoje presentes na água que toda a população de Balneário Camboriú e de Camboriú ingere diariamente, é fundamental. E é fundamental também o que foi colocado, que o Comitê de Bacia é atuante, é ativo, tem plano e que precisa tomar as decisões sobre os gestores nessa atuação, que é um pouco do objetivo nosso. Antes de passar para o promotor do Ministério Público de Balneário, eu vou passar aqui que eu cometi uma gafe e não ter chamado o senhor presidente interino da Ordem dos Advogados do Brasil para fazer a sua saudação também, o Marcos Emerson, por favor.
Boa noite, deputado. Boa noite aos nossos convidados, deputado Marquito, deputado Carlos Humberto, bem como o prefeito Elcio também, o Douglas, a doutora Grace, promotora, o doutor Isaac, enfim, o nosso vereador Zanata, que trouxe esse debate também, os demais vereadores também, as demais autoridades aqui presentes. A OAB sempre é uma parceira da sociedade, especialmente nessas questões ambientais. Então, ela sempre se dispõe a participar dos debates, mas essa iniciativa, de forma especial, que partiu do deputado Marquito, então nós agradecemos essa iniciativa de descentralizar esse debate. Por quê? Porque esse debate interessa especialmente a população de Balneário Camboriú e de Camboriú. Então, é uma iniciativa louvável trazer para que nós, os munícipes dos dois municípios, possam estar debatendo essa questão do parque inundável, tratamento de água, tratamento de esgoto, a balneabilidade de Balneário Camboriú, bem como outros pontos também. Faço rapidamente aqui um cumprimento também ainda à nossa secretária da OAB de Balneário Camboriú, doutora Alisson, doutor Rafael Pierozan, também nosso conselheiro estadual, escondidinho ali. Bom, bem como todos, se eu for nominar todas as autoridades, ficaríamos a noite toda, mas isso, como já mencionado, né, isso só demonstra a grandeza deste debate e a importância que tem essa questão do tratamento de água, esgoto, bem como a balneabilidade. Em outros países, já tem-se um debate muito mais avançado. Na Espanha, especialmente em Alicante, onde eu cursei mestrado lá, o debate é muito mais amplo em todos os sentidos. De qualquer maneira, nunca é tarde para nós aprofundarmos esse debate. Então, como o deputado Carlos Humberto também já mencionou, bem como o deputado Marquito, então tem-se feito muito. Os deputados têm trabalhado em prol dessas questões e seguramente darão resultados. Então, mais uma vez, parabenizo pela iniciativa de trazer para que os munícipes pudessem estar participando também. Parabéns. Obrigado. Muito obrigado, doutor Marcos. Quero agradecer mais uma vez a disponibilidade da Casa por estar acolhendo aqui a Assembleia Legislativa, a Comissão de Turismo e Meio Ambiente e toda a comunidade que está interessada nesse debate, né? Eu agora vou passar aqui para o doutor Isaac Sabá Guimarães, do Ministério Público Estadual, aqui da Promotoria de Balneário Camboriú. Boa noite a todos. Meus cumprimentos especiais ao deputado estadual Marcos José de Abreu, presidente da Comissão de Turismo e Meio Ambiente da Assembleia Legislativa. Meus cumprimentos também ao outro integrante da comissão, deputado Carlos Humberto, em nome dos quais quero estender meus cumprimentos a todos os integrantes desta mesa e, principalmente, ao doutor Marcos Emerson Crites, que, representando a presidente da subseção da OAB, nos acolhe para esta audiência pública de grande importância e também de perspectivas a médio e longo prazo, como foi dito inicialmente pelo deputado Marquito. Todos os aspectos aqui salientados, tanto pelo deputado Carlos Humberto, pelo deputado Marquito e ainda pelo vereador Zanata, merecem inteira atenção da comunidade, de todos os integrantes que estão aqui nesta audiência, para o debate mais aprofundado possível, pensando não apenas naquilo que representa qualidade ou a boa água a ser consumida pelos residentes permanentes ou flutuantes de Balneário Camboriú, mas principalmente pensando aquilo que já foi falado uma vez pelo Dr. Paulo aqui presente também, numa perspectiva de política hídrica a longo prazo. Nós temos, segundo estudos apresentados pela Secretaria de Desenvolvimento do Estado, problemas bastante graves a curto, médio e longo prazo.
E à altura que foi feito este estudo, já se falava de problemas em 2019, 2023, uma nova etapa da problemática que nós estamos passando, especialmente com, em relação à qualidade da água, e avizinhando uma terceira etapa, talvez mais crítica da problemática, em 2027, um total esgotamento dos recursos hídricos da bacia de Camboriú. E este cenário bastante caótico preocupou a Promotoria de Justiça de Balneário, bem como da minha colega em Camboriú, resultando em inquérito civil com ampla investigação e posteriormente numa ação civil pública ajuizada perante o juízo da Fazenda Pública de Balneário Camboriú, cujo intento é primordialmente não apenas obter a reservação de água como um dos meios, como um dos objetivos a garantir o abastecimento hídrico futuramente, mas outras alternativas que são delineadas com bastante critério e metodologia no estudo realizado pela Secretaria de Desenvolvimento do Estado. Preocupa-nos não apenas os aspectos aqui destacados, da economia de um lado, com todo o empreendimento na construção civil, bem como na área do turismo, mas também aspectos relacionados já na vizinha Camboriú com a agricultura, com também o adensamento urbano que estamos vivenciando e tende a agravar, aprofundar-se nos anos seguintes. Então, não se trata de um problema talvez solúvel numa única audiência, mas numa série de discussões, numa série de debates que consigamos delinear alguns aspectos que promovam, não digo a recuperação, mas a manutenção dos recursos hídricos essenciais para os locais. Quero parabenizar, portanto, a iniciativa e desejar que este debate seja profícuo e que cheguemos, então, a alguns resultados. Meus parabéns. Muito obrigado, doutor Isaac. Quero agradecer, foi muito importante a sua presença, especialmente por conta desse histórico do TAC e por essa preocupação permanente em relação à qualidade e quantidade de água para o abastecimento da região, né? E o nosso objetivo com a audiência justamente nunca é tarde, mas também a gente sabe que se não for feito ações concretas, a gente corre um risco enorme assim, para as duas comunidades, né, dos dois municípios. E, principalmente, entender que precisa ser uma ação que envolva os municípios da bacia hidrográfica, que envolva os dois executivos nessa busca. Porque, até onde eu estou entendendo, a partir do que a própria doutora Grace e o doutor Isaac têm colocado, nós temos aí uma solução vista e já aprovada no próprio Comitê de Bacias, que é a questão do parque de inundação, o parque inundável. E precisa de investimento para que isso se realize, e precisa que isso seja executado. E, obviamente, que isso precisa do interesse, da vontade da execução dos municípios que são envolvidos na bacia hidrográfica. E aí tem que ter esse compromisso. Então, nosso objetivo também aqui é auxiliar nesse processo, nesse momento, né? Obviamente, envolvendo, que bom, nós temos aqui o secretário adjunto da Secretaria de Estado de Meio Ambiente, porque é fundamental esse envolvimento, mas também com vistas a buscar recursos com o governo federal, com os governos municipais e assim por diante. Eu passo agora para o senhor diretor da Agência de Regulação de Serviços Públicos Santa Catarina, da Aresc, o senhor Ademir Isidoro, para a sua manifestação. Meu boa noite a todos, senhores e senhoras. Inicialmente, cumprimentar o presidente dessa sessão, deputado Marquito, da Comissão do Meio Ambiente da Assembleia Legislativa, o deputado Carlos Humberto, que também faz parte dessa importante comissão do Legislativo de Santa Catarina.
Cumprimentar também o doutor Isaac, doutora Grace, os nossos promotores aqui das duas cidades. Cumprimentar o doutor Marcos, presidente da OAB, Douglas, da EMASA. Senhoras e senhores, estou aqui representando a diretoria da Aresc. Comigo presente está a engenheira sanitarista Luísa Borges, que é gerente de fiscalização e recursos hídricos da agência, e também o Márnio Graciosa, gerente de de uma gerência lá da Aresc. Gerência. O saneamento é hoje um dos itens mais importantes que está sobre as nossas cabeças. Porque sem saneamento a nossa vida não fica tranquila e não fica de forma perene como ela deveria ser. Por isso, eu estou aqui hoje conhecendo o que existe de saneamento, o que está acontecendo aqui nesta importante região turística do nosso país e também do nosso querido estado de Santa Catarina. Nós sabemos que Balneário Camboriú tem rede, mas está com um problema deficiente no tratamento dos recursos de esgotamento sanitário. E Camboriú não tem rede, então nós temos aí problemas sérios e que devem ser, de forma perene, tratado e que nós devemos, com isso, conseguir um intento para que essa querida região do nosso estado tenha esse esgoto sanitário. Mas, como disse o deputado Carlos Humberto, eu estou aqui hoje para conhecer e representar a diretoria da Aresc. Mas eu gostaria, porque é um tema extremamente importante, e a Agência Reguladora de Santa Catarina, a Aresc, tem feito um trabalho aqui que eu gostaria, se a mesa permitir, de chamar aqui a nossa engenheira sanitarista e gerente, a doutora Luísa, para que ela faça um depoimento do que está sendo feito pela Aresc ao longo de alguns anos, bem como nós vamos deixar para a mesa um relatório que temos realizado nos últimos anos. Permite? Engenheira. O senhor me permite, presidente? Se o senhor me permite, se der para explanar um pouco também. Sim. A Aresc acabou de fazer a análise dos números sobre o esgotamento sanitário de Camboriú, trazendo a realidade, isso eu acho que já está com a água de Camboriú para tomar uma decisão. Sim. O doutor Elcio está até com os cabelinhos brancos, ele já, de tanto que ele bate nisso daí, nesse assunto tão importante, a gente tem que fazer esse reconhecimento que o prefeito tem ido, e lógico que não só ele, toda a comunidade, mas se pudesse explanar sobre isso também, sim, porque isso, sim, é muito importante. É por isso que eu peço para que a engenheira que tem feito esse trabalho possa fazer essa explanação. Bom, gente, boa noite, tudo bem? Obrigada, diretora Ademir, saudar a todos da mesa, né? Alguns a gente já teve a oportunidade aí de trabalhar junto. Eu queria, na verdade, brevemente falar um pouquinho das atribuições da Agência de Regulação do Estado em relação a essa temática, né? Acho que, como foi exposto aqui por todo mundo, é uma problemática complexa que a gente tem aqui na bacia hidrográfica do Rio Camboriú. E a Aresc, né, obviamente, dentro de suas competências, a gente regula e fiscaliza a prestação dos serviços públicos de saneamento, né? Então, no caso aqui de Balneário Camboriú, a gente regula e fiscaliza os serviços prestados pela EMASA, e no caso do município de Camboriú, pela Águas de Camboriú, uma empresa privada que atua no município.
E dentre, né, as nossas diversas rotinas aí de fiscalização, eu queria destacar, né, que algumas iniciativas que foram realizadas estão em andamento, não só a nossa rotina de fiscalização e regulação, mas alguns marcos aí que fizeram com que a gente conseguisse também estabelecer um diagnóstico para auxiliar, né, os tomadores de decisão em relação à problemática que, como eu disse, é complexa e envolve diversos entes, né? Hoje a gente está aqui na mesa com o pessoal da EMASA, mas é importante ressaltar que o uso e ocupação do solo da bacia precisa ter uma integração de todos os órgãos, seja do Estado, dos municípios, o Comitê de Bacias também, que é bem atuante. Então, é uma integração que a gente precisa desenvolver e espera contribuir nesse sentido. Então, a gente fez, né, um diagnóstico, primeiramente, na parte de agrotóxico. A gente tem uma iniciativa muito bacana que foi iniciada pela doutora Grécia para analisar, né, os princípios ativos que estão presentes nas nossas águas no estado. A gente começou esse trabalho, né, em parceria, acredito que foi em 2018, né, doutora? E hoje o Ministério Público tem esse trabalho muito bem desenvolvido, fazendo coletas, né, a cada 6 meses em todos os municípios do nosso estado. Em função dos resultados que a gente tem aqui, né, a gente também acabou promovendo também um diagnóstico do Rio Camboriú, para que a gente subsidie com informações a todos os órgãos envolvidos, né. Acho que uma outra iniciativa importante, né, quando a gente fala aí de qualidade das águas do rio, como foi comentado aqui, a questão do esgotamento sanitário, né, então a gente acompanha, né, desde o ano passado as iniciativas que estão sendo desenvolvidas na estação de tratamento de esgoto do município de Balneário Camboriú. Acho que não é novidade aqui para ninguém, né, do que a gente tem de realidade e o que tivemos, principalmente no verão. E a gente também propôs, né, junto com um TAC que foi firmado com o doutor Isaac, o acompanhamento também, né, do cumprimento desse TAC e um monitoramento do próprio Rio Camboriú, que a gente acabou realizando no período de veraneio, exatamente para trazer dados, né, em relação à qualidade, aquilo que está sendo despejado no Rio Camboriú. Então, são documentos que são públicos, né? A gente gostaria também aqui de deixar uma cópia para os deputados, se for o caso, para se apropriarem do documento, entender toda a problemática. E dizer que a Aresc, né, também está à disposição para contribuir nessa discussão. Eu acho que a gente já avançou em grande parte em alguns problemas, né? E aí a gente tem também a atuação do próprio prefeito de Camboriú em resolver, né, a questão do sistema de esgotamento sanitário no município, entendendo, né, que é uma necessidade, uma demanda para o seu município, mas para toda a bacia e todo mundo que vem aqui do nosso litoral. Então, é mais no sentido de dizer que a Aresc está à disposição, seja para contribuir com informações, com dados, com diagnósticos. A gente tem um laboratório também para poder auxiliar, né, nesse diagnóstico realmente do que a gente tem dentro do rio. Mas lembrar que esse problema é de todos, né? Esse problema precisa do envolvimento de todos os órgãos envolvidos, da sociedade. Eu acho que é uma oportunidade bacana de a gente estar nessa audiência para debater isso e mostrar a preocupação que tem a região para suas praias, né? Então, a gente fica à disposição se tiverem mais dúvidas. Obrigada. Muito obrigado, a engenheira, e também ao seu Ademir Isidoro. Eu vou passar agora para a EMASA. Depois da EMASA, eu vou passar para o doutor Elcio, da Prefeito Municipal de Camboriú. Por favor. Boa noite a todos. Presidente, deputado Marquito, um prazer lhe cumprimentar, né, nesse momento que a Assembleia Legislativa se faz presente. Eu estou há 5 anos e meio na EMASA e é a primeira vez que a Assembleia Legislativa se propõe a sentar conosco, discutir temas importantes. Então, eu quero parabenizar o senhor, parabenizar também o deputado Carlos Humberto, aqui presente, pela iniciativa e, principalmente, por poder nos auxiliar, né, no enfrentamento das dificuldades, dos problemas e buscar soluções mais rápidas para tudo aquilo que a gente tem de anseio, não só a reservação de água bruta,
a contenção das cheias através do parque inundável, mas também o esgotamento sanitário, as melhorias na estação de tratamento de esgoto da EMASA e também o esgotamento sanitário em Camboriú. Deputado Marquito, eu acabei sendo surpreendido com a audiência, depois recebi, né, o convite formal, mas conhecendo a sua história, conhecendo, né, o tema base, eu diria, né, do seu mandato, que é o meio ambiente, através de dois grandes apoiadores seus, a Beatriz e o Lucas, que estão ali, colegas meus da EMASA, né, eu tenho certeza que não poderia estar em melhores mãos nessa audiência pública, com a certeza de que a gente, com certeza, nessa noite, né, nós vamos avançar muito. Quero cumprimentar também os meus colegas da EMASA, aqui presente nessa noite, né, que dedicam todo o seu empenho em todas as ações aí que a gente desempenha ao longo do ano, com relação ao tratamento da água, a captação da água e também ao tratamento de esgoto. Quero também cumprimentar o Dudu Zanata, vereador. Né, Dudu é um vereador, embora da oposição, né, Dudu, mas eu diria que muito próximo da EMASA, o Dudu sempre me procura, a gente sempre conversa, sempre busca soluções para os problemas, mostrando que a política se faz desse jeito. Né, embora em lados opostos, a gente caminha sempre buscando o bem comum, sempre buscando atender os anseios da população. Então, eu queria te cumprimentar, Dudu, né, pela tua postura, pelo teu mandato, pelas tuas bandeiras e também pela provocação para que essa audiência pública pudesse acontecer. E eu quero, para finalizar também, né, ser o mais breve possível, tem outros para falar e a gente quer ouvir bastante, acho que o intuito, né, Marquito, é que a gente possa ouvir bastante, mas eu quero deixar um registro que em 2017 o prefeito Elcio, né, juntamente com o prefeito Fabrício, apertaram as mãos, uniram as duas cidades e lá em 2017, Elcio, fizeram um grande gesto que agora em 2023 culminou com o licenciamento ambiental prévio do Parque Inundável Multiuso, mostrando que as duas cidades, sim, têm que caminhar unidas para que a gente possa avançar, né, nas soluções e resolver os problemas. Então, fazer esse registro, cada prefeito na época ficou incumbido de uma ação, num projeto que eu diria magnífico, discutido, né, professor Schwingel, mais de uma década dentro do Comitê do Rio Camboriú, idealizado também pelo nosso servidor que está lá atrás, o Filipe, né, dentro de uma tese sua, e que mostra que as duas cidades, quando caminham unidas, prefeito Elcio, a tendência é que a gente consiga resolver os problemas e trazer as melhores soluções. Então, fazer esse registro, dar os parabéns aos dois prefeitos por essa iniciativa e também finalizando, né, agradecendo a todos os integrantes da mesa, cada qual com a sua obrigação, o seu empenho, a sua luta e a busca de soluções junto com os poderes executivos. Eu tenho certeza que essa noite vai ser muito valorosa aí para todos nós. Muito obrigado. Muito obrigado, Douglas. Quero também aqui estender o agradecimento para toda a equipe técnica da EMASA que hoje nos recebeu, né, conjuntamente com o vereador Zanata, também a doutora Grace, que visitamos lá a unidade de captação de água, onde capta, tem o potencial de captação de até 1.200 litros por segundo e que abastece aí Balneário, Camboriú e Camboriú. E a gente foi em loco visitar. Eu acho que é um local onde todo cidadão e cidadã deveria conhecer, inclusive, né, para ter uma noção espacial, geográfica, natural, de como que as coisas se organizam do ponto de vista de onde vem a água que chega, né, no nosso chuveiro, na nossa pia, na nossa torneira. Né, então, é fundamental esse conhecimento e essa dimensão. Acho que a gente foi muito bem recebido com as informações técnicas, inclusive, e com uma dimensão também de entendimento sobre o parque inundável, né? Eu acho que é fundamental essa compreensão e os aspectos necessários para que ele exista, né? Então, agradecer mais uma vez. Eu passo agora para o prefeito municipal de Camboriú, doutor Elcio, para sua manifestação. Se quiser usar a tribuna, doutor Elcio, fica à vontade.
primeiramente, parabenizar a iniciativa. É sempre muito importante unir todo e qualquer esforço em benefício da coletividade. Se falando de segurança hídrica, se falando de políticas públicas que tragam a macro diretriz da nossa bacia hidrográfica do Rio Camboriú, que é o aporte de água para todos e o esgotamento sanitário de Camboriú e de Balneário Camboriú, para que a gente possa ressuscitar aquilo que é a causa da vida humana aqui na nossa região, que é o Rio Camboriú. Foi o Rio Camboriú que trouxe o ser humano para cá. E aqui, nos primeiros índios e nos portugueses, e nos nossos primeiros portos, na foz do Rio Camboriú, nasce a nossa civilização. Quero aqui cumprimentar o deputado Carlos Alberto, Carlos Humberto, o deputado Marquito. Eu não reconheço todos da mesa, mas a OAB aqui, parabéns, o Ministério Público aqui presente, né? Vou cumprimentar a doutora Grace em nome de todos, que não se sintam diminuídos, muito pelo contrário. A Aresc, o Silvio sempre esteve muito frequente lá, agora com a troca, doutor, a presença da Aresc foi importantíssima. Doutor Schwindel, representando o Felipe, todos os que se envolveram por tantos anos no Comitê da Bacia Hidrográfica do Rio Camboriú, a EMASA. Douglas, que desde o primeiro momento se colocou à disposição. Cidade de Camboriú, nossos vereadores aqui presentes, chefe de gabinete, presidente da Fundação do Meio Ambiente, vereadores de Balneário Camboriú e a imprensa local. A cidade de Camboriú, ela é um tapete que essa pauta se varre para baixo dele com muita frequência. Na cidade de Camboriú, se luta muito pelo esgotamento sanitário. Nós não tivemos uma Casan que fez praticamente o esgotamento sanitário de Balneário. Nós tivemos a mudança do limite geográfico de Camboriú para Balneário, que era por trás, o Rio Peroba, por trás da EMASA, para ficar a estação de tratamento de água e esgoto para Balneário. Os investimentos do Estado sempre foram favorecidos à cidade mais rica e menos favorecidos os investimentos à cidade mãe, que tem as nascentes cuidadas, preservadas, que hoje tem um apoio da EMASA num lindo projeto que a Aresc também participou, das nascentes. Hashtag aqui tem nascentes, é Camboriú. A margem do Rio Camboriú, ela é preservada pelos índios, pelos brancos, pelos moradores de 2023. Nenhum prédio foi construído na nossa margem. Nenhuma marina praticamente tem na nossa margem. Produtos tóxicos que tem no Rio Camboriú também tem bactéria, tem vibrião, tem tudo que vocês puderem imaginar de infecção e a morte do Rio Camboriú. Eu, Elcio Rogério Cunha, sou médico. Começo um grande desafio na minha vida como prefeito municipal de Camboriú. E já fui secretário, tive a oportunidade de ser secretário de saúde aqui da Balneário Camboriú. Meu primeiro desafio, eu quero fazer a estação de tratamento de esgoto na cidade de Camboriú. Porque é qualidade de vida. Porque isso vai mudar o padrão econômico, a matriz econômica da cidade chamada de dormitório. Uma cidade que recebe, em 2017, a herança de um contrato mal feito da entrega de concessão de água e esgoto, onde a cidade tem que construir a estação de tratamento de esgoto, fazer todo o esgotamento sanitário e dar para uma empresa privada fazer a gestão. Ponto. Perderam do PAC 88 milhões em 2016, porque contavam com esse investimento, e coube à Prefeitura Municipal, que estava iniciando, construir tudo para entregar para a iniciativa privada. Um péssimo negócio. Não conseguimos, no Ministério Público e nenhum outro local, encerrar essa concessão, que não trouxe benefícios para o esgotamento sanitário. Não baixamos a cabeça. Aceitamos o primeiro desafio do Pacto das Águas, e aqui quero elogiar, sim, a figura do prefeito Fabrício, que esteve lá no IFC, nessa reunião, onde apertamos as mãos. Vamos ajudar e vamos transformar esse grande sonho dessa região que tanto cresce, que é o esgotamento sanitário, vamos ressuscitar o Rio Camboriú. Ponto. Balneário Camboriú ficou responsável por um grande projeto, né, do Parque Inundável, praticamente, que é um projeto, que depois eu até quero encerrar minha fala falando do Parque Inundável, mas o esgotamento sanitário ficou, mais uma vez, para Camboriú. Tivemos 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 conversas que ia ter um aporte financeiro, que Balneário ia ajudar, que a EMASA ia ajudar, e não conseguimos juridicamente segurança para fazer com que a EMASA levasse o esgoto de Camboriú até a EMASA.
a empresa, pedalou em todas as reuniões. Eu estou sendo muito objetivo, porque aqui a gente está sendo filmado, porque eu estou há mais de 20, 30 reuniões tentando fazer o esgotamento sanitário na cidade de Camboriú. E stakeholders, empresas que querem o lucro, eles não estão muito preocupados em entregar água potável para o povo, eles querem saber qual é a receita líquida que gerou impacto no seu rendimento. E que coincidência, um dos maiores impactos positivos de uma empresa no Brasil aconteceu em Camboriú. Receita líquida fantástica, e está aqui o Ministério Público, tem acesso aos dados. Mais do que o dobro do que o previsto, o lucro. Que maravilha! Por que nós vamos acelerar algo que está dando tanto lucro? E isso aconteceu na cidade de Camboriú. Vamos trocar a água pelo esgoto? Poder de decisão do Poder Executivo, vamos nos apoiar, vamos, conseguimos. Conseguimos porque trouxemos o Ministério Público para a mesa e a Aresc. E aí se refaz todo um cálculo, e o primeiro cálculo de 119% de aumento em cima da tarifa de água, que já era super fantástica, mais 119% para começarmos e aditivar mais 10, 15 anos de concessão. Dissemos não. Nós estamos aqui trabalhando pela população, eu sou servidor do povo de Camboriú, e esse impacto é para toda a bacia, eu não vou assinar o que uma empresa manda assinar, porque eu represento uma população. A doutora Grace concordou, a Ares concordou, refizeram a conta e agora voltou para Águas de Camboriú, através de um grande estudo técnico da Ares, um novo cálculo, onde é sim possível, e agora estamos praticamente nos últimos minutos do segundo tempo, para eles aceitarem assinar, que vai dar aí na casa de 60% de aumento, sendo 12% imediatamente, e depois gradativo esse aumento e não um impacto na conta do cidadão imediatamente. Com isso, a estação de tratamento de esgoto da cidade de Camboriú, ela não é mais um sonho, ela está a um passo de ser realizada e cumprirmos o marco regulatório 2033, porque em 10 anos, mais de 90% da cidade deve estar com esgotamento sanitário. Essa é a realidade de hoje, 29 ou 30 de outubro? 30 de outubro, podem gravar, 30 de outubro de 2023, hoje estamos nesse ponto. Tivemos uma conversa com a doutora ontem, ela está aqui para ser minha avalista. Eu gosto muito de trabalhar com a participação do Ministério Público nas decisões. Embora o Poder Executivo e o Judiciário não são o mesmo poder, mas eu gosto de perguntar, de questionar, de dialogar com o Ministério Público, e assim tenho feito. As decisões na cidade de Camboriú, elas são coerentes à capacitação técnica que a bacia hidrográfica do Rio Camboriú sempre me trouxe. Eu aprendi muito com o Comitê da Bacia, eu aprendi muito com a Univale, onde também, como acadêmico, também estive no mestrado em Alicante, sobre segurança hídrica, mais de 26, 30 pautas que a gente tem lá na Universidade de Alicante, a doutora também esteve na Universidade de Alicante, eu estive agora em maio, fiquei todo mês de maio em Alicante. Dessalinizar água aqui em Camboriú, trazer do Rio Tijucas, cadê o Felipe que fez o... está lá. Um trabalho fantástico, onde é avaliado várias hipóteses e o melhor custo-benefício é o parque inundável. Estamos falando de segurança hídrica, agora no estresse hídrico, seja para falta, seja para cheia. Onde Camboriú vai ter um marco na sua história em termos de fortalecimento, desenvolvimento econômico e matriz econômica. Crescemos muito, deputado Carlos Humberto, nos últimos 7 anos, muito. Muito. Uma das cidades que mais cresceu economicamente. Não é por um acaso que Camboriú é a quinta cidade de melhor gestão econômica do Brasil, acima de 50 mil habitantes. Porque os nossos índices proporcionais foram os melhores índices de gestão fiscal, de transparência, de gestão econômica. Quem avalia isso? Dado técnico. Nós somos avaliados em governança pelo Conselho Federal de Administração. Então, hoje, como gestor, eu tenho muita segurança quando eu afirmo que nunca faltou vontade, em 2017, de proibir novos loteamentos. São diretamente ligados ao lucro e à invasão de áreas de reserva hídrica, de alagamento que aconteceram no passado na cidade de Camboriú. Eu fui lá e assinei. Tão fácil assinar, não é simples como a gente imagina quando estamos... como prefeito, na função de prefeito. E desde 2018, nenhum loteamento novo aterrou nenhuma arrozeira na cidade de Camboriú. E anterior, era uma política pública necessária, porque era a matriz econômica da cidade, fazer lotes e vender.
sem fazer lotes e vender, nós saímos de 67 para 103 mil habitantes, verticalizando a área urbana, fazendo um planejamento estratégico, levando uma gestão sustentável adiante, focando na gestão ambiental, e conseguimos evoluir. A água é possível, no parque inundável, ser realizado um dique, onde o projeto que já foi feito e que não tem o mais importante, o impacto social, ambiental, já tem um estudo que o RIMA mostra, porque já é uma área que já é utilizada por arrozeira, nós não estamos ali destruindo o ecossistema existente, porque o ecossistema já foi destruído há décadas. Nós temos a grande oportunidade de dar um passo à frente e de buscar a verdadeira solução, que é um investimento. Ali foi feito também um decreto, na Prefeitura Municipal de Camboriú. Não se pode mais vender essa área na cidade de Camboriú. Tenho orgulho de ser o prefeito que fez esse decreto. E essa área hoje ela é reservada para o futuro da nossa microrregião, para o futuro das matrizes econômicas da construção civil e do turismo, que são as mais sólidas aqui de Balneário Camboriú. Balneário Camboriú depende da segurança hídrica, mais do que Camboriú, porque o rio está praticamente todo dentro da nossa cidade. E hoje se esgotam a captação da outorga, que ultrapassam a outorga, já captam quase mais do que as nascentes. Se não chover, não tem água para captar. Dependem da chuva para ter mais quantidade de água. Essa é, infelizmente, a realidade de 30 de outubro de 2023. Somos os culpados? Não. Somos agentes públicos que queremos buscar a solução. Então, quando a Assembleia Legislativa traz uma pauta tão importante, com a presença do Ministério Público, com a presença da Poder Legislativo, do Poder Executivo, da Bacia Hidrográfica do Rio Camboriú, nasce um conselho que, em vez de ser só consultivo, precisa ser deliberativo. Nós temos agora a condição favorável para essas forças unidas e hermanadas conseguirmos levar adiante para Brasília, que hoje é o poder concedente, através do PAC, agora até 9 de novembro, o projeto executivo está pronto, para que o dique seja financiado pelo governo federal. E esse projeto executivo está pronto. Ele está sendo só agora reatualizado. E por que não uma grande força-tarefa de unirmos as forças e pedirmos, em audiência com o ministro, e pedirmos ao governo federal água. Dentro do PAC tem um recurso específico para estresse hídrico. E o que menos importa é a bandeira partidária de quem está na presidência da República. É o que menos me importa. Porque se vocês não se unirem para buscar esse recurso para o parque inundável, nada disso aqui adianta. Ou vai ser mais um aumento de mídia, como no meu gabinete já recebi várias empresas de publicidade fazendo marketing que iam começar o esgotamento sanitário, que iam fazer isso, que iam fazer aquilo, nada começou. Nós sabemos qual é a solução e nós precisamos agora vestir a mesma camisa política de água, como o doutor falou, na Espanha. É até vergonhoso você ver um rio numa cidade que tem plantas e praças todas bem arborizadas, que aproveita qualquer água da calha que cai da chuva, e que você vê o rio não chegando no mar. Como se ele tivesse a largura dessa mesa e a ponte como se fosse daqui até na 1500. E você enxergar aquilo que ele falta 3, 5 metros para chegar na areia da praia, em plena primavera. É de doer você ver uma realidade de um povo tão intelectualizado, onde há mais de 80% das pessoas acima de 25 anos, 30 anos, tem nível superior, e não ter água. E ter que dessalinizar, ter que tomar uma água mais cor de salobra. Nós ainda estamos no momento de construirmos uma nova realidade para o futuro. Gestão sustentável se faz com ação, com atitude. Então, eu peço aqui, como prefeito de Camboriú, que não varram mais para baixo do tapete de Camboriú, porque Camboriú tem, sim, resíduo orgânico sendo jogado no rio há mais de 100 anos. Só que não é Camboriú o grande causador desse problema. Camboriú não tem receita própria, e hoje, eu estou falando de um município que eu comecei com 80 milhões de reais, e hoje nós temos 330 milhões, mas não temos 1,5 bilhão. Não temos um esgotamento sanitário que a Casan entregou. Não temos uma captação de água que foi entregue pelo Estado.
nós não tivemos investimento. Nós temos é a culpa, que eu estou aqui pela minha gente, pelo meu povo. Eu já fui secretário de saúde dessa cidade, e vocês não sabem como dói quando ficam acusando a população de Camboriú. Porque Camboriú é o problema de Balneário. Camboriú está fazendo o seu dever, está fazendo, ele não tem o dinheiro no bolso e a capacidade tamanha de endividamento para fazer uma ação. Se eu fosse o prefeito de Balneário de Camboriú, uma cidade só, se Camboriú e Balneário fosse antes de 1964, pode ter certeza que essa divisão prejudicou Camboriú, e aqui é uma pauta importante, mas já aconteceu e nós não vamos mais falar sobre isso, porque se as duas cidades fossem uma só, não tenha dúvida que estaria toda com esgotamento sanitário, porque os investimentos de Balneário, o crescimento da construção civil, toda a receita de Balneário seria também aplicada na cidade de Camboriú. Desculpa o meu desabafo, mas eu estou há 7 anos lutando por essa pauta, buscando conhecimento, buscando a verdade, e eu encontro na Univale, na equipe técnica, na bacia hidrográfica do Rio Camboriú, no comitê, seriedade, responsabilidade, capacidade, confiança. Eu vou de olho fechado no investimento feito por essas pessoas, de olho fechado, eu tenho certeza da assertividade. Só falta objetivar o investimento que é possível. Obrigado. Muito obrigado, prefeito, doutor Elcio. Agradecemos imensamente a sua fala. Ela, justamente, essa emoção é o que nos motivou a estar aqui enquanto Assembleia Legislativa, entendendo a dimensão que é necessário unificar, especialmente os dois municípios, para essa causa, e que hoje, né, visitando a estação de captação, ou a captação de água, a gente se deparou com um dado, assim, que hoje, um dia sem um pico de verão, a estação estava captando 920 litros por segundo. São dados de captação que eram dados que apareciam em período de temporada. Então, é realmente assim preocupante, meu colega deputado Carlos Humberto, a importância de olhar para isso pela preocupação que nós temos que ter sobre um colapso anunciado. Assim. Então, não é querendo ser colapsista aqui, mas, pelo contrário, sendo realista, né? E a saída, né, a gente já tinha essa informação, a gente quer que essa audiência reforce a necessidade da unidade dos dois municípios para encontrar caminhos e recursos. Inclusive, depois eu vou convidar aqui o secretário adjunto da Secretaria Estadual de Meio Ambiente também para poder se manifestar, mas que a saída é captar recursos com o governo federal, a saída é incluir essa obra como uma das obras prioritárias do governo do Estado, inclusive. A gente tem que sentar com o governador Jorginho Mello e colocar isso como uma pauta prioritária dentro dos investimentos que se apresentam. É uma temática, é o que essa audiência pública precisa se manifestar. E pautado no que o Comitê de Bacias acumulou nesse tempo, né, no que o Comitê de Bacias acumulou pesquisando e reconhecendo sobre aquela bacia hidrográfica. Então, quero dizer que o senhor tem eco aqui, tem espaço, e obrigado pela manifestação com tanta propriedade, né? Eu vou passar agora para o senhor Paulo, do Comitê de Bacia Hidrográfica, para a manifestação. Por favor, fique à vontade. Primeiramente, vamos botar aqui. Primeiramente, agradeço pelo convite, o deputado Marquito, realmente, por essa iniciativa, deputado Cláudio Humberto, por essa iniciativa, que é muito importante, né? Nossas cidades precisam disso, né? Então, esse é um ponto de partida para uma tomada de decisão por um futuro que se acerca. Isso, o problema não está hoje, mas ele está estabelecido há muitos anos, né? E está cada vez mais próximo de nós. Eu não posso deixar de comentar a fala do prefeito Elcio, né, porque eu estava recordando, há 7 anos atrás, que eu estava na presidência do Comitê de Bacia, né,
quando nós estávamos vendo a licitação, né, para a nova companhia de águas de Camboriú. E o Comitê Camboriú foi contra, porque essa licitação era uma licitação, não era nem de pai para filho. Eu desculpe, mas vou dizer, era uma vergonha. Nove anos atrás. Né? Então, essa licitação nós fomos contra, tentamos, inclusive, atuar juridicamente contra ela, não foi possível, né? Ou parcialmente, vamos dizer assim, porque nós estávamos reconhecendo o risco altíssimo que Camboriú corria naquele momento. Mas o fato é que, inclusive, o que nós defendíamos? Nós defendíamos um consórcio intermunicipal com a liderança da EMASA. Era isso que nós defendíamos naquele momento. Né? E fomos contra que o edital, né, que a empresa que ganhasse, qual seja ela, né, era muito favorável. Que nós nunca tínhamos visto algo desse tipo. Né? Você trazer uma responsabilidade gigantesca para a Prefeitura Municipal naquela época e depois o mais fácil, que era gerenciar, né, a entrada dos recursos. Né? Então, eu não posso deixar de dizer isso, que realmente, né, a gente olha para trás e vê como se comete erros, né, de estratégia, erros políticos, né, em determinados momentos, que têm consequências históricas para os nossos dois municípios. Um outro ponto que eu gostaria de ressaltar é sobre uma questão de definição de dominalidade. Né? A legislação determina que nós temos rios de dominalidade estadual ou dominalidade federal. Nós não temos rios municipais, dominalidade municipal. Isso não existe. Né? Então, nós temos o de dominalidade estadual, que é o caso do Rio Camboriú, e temos os de nominalidade federal, que são esses rios que dividem estados, transpassam estados, ou dividem nosso país com nossos vizinhos. Ou seja, o que eu quero dizer com isso? Que não se faz gestão municipal de um rio. A unidade de gestão é a bacia hidrográfica. Não tem outra alternativa de gestão que não seja a bacia hidrográfica. Por isso que nosso estado, nós temos 16 comitês de bacias hidrográficas no estado. E essa estrutura vem de longa data. E o comitê de bacia, na qual, no momento, eu sou presidente, ele é um braço do governo do estado, né? E trabalha na gestão de conflitos associados aos recursos hídricos. Esse é muito importante, porque nós não devemos falar nesse espaço aqui de município, e nós devemos falar de bacia hidrográfica. O tema Rio Camboriú, eu confesso que eu me sinto bastante confortável em falar sobre o Rio Camboriú, pelo fato de que eu trabalho há 25 anos na Univale, sou professor do curso de Engenharia Ambiental e Sanitária, e nesse período eu orientei, eu não sei quantas trabalhos de conclusão de curso, né? Eu orientei, mas é na casa de dúzia, de dúzias aí, não sei. Mas eu lembro do número de mestrados, 3 mestrados e 1 doutorado sobre o Rio Camboriú, sobre a bacia do Rio Camboriú. Então, eu me sinto confortável em falar do Rio Camboriú. E já gostaria de adiantar também que, com recursos próprios, que nós temos recursos, procuramos recursos, né, para fazer alguns trabalhos, atualmente eu estou monitorando, fazendo um novo monitoramento do Rio Camboriú. Trabalhamos com 25 parâmetros biológicos, físicos e químicos em 10 pontos da bacia. Academicamente, esse é o monitoramento antes do parque inundável. O próximo vai ser depois, espero, né, para ver os efeitos que um parque inundável provoca na estrutura físico-química e biológica da água do Rio Camboriú. Então, eu volto a dizer, me sinto confortável em falar sobre o Rio Camboriú, porque eu conheço muito bem cada palmo daquele chão. Há 25 anos, quando eu comecei a estudar as nascentes, foi uma aventura quase estudar as nascentes do Rio Camboriú há 25 anos atrás, né? Mas a gente foi quando começou. Ao mesmo tempo, eu quero dizer algo muito importante para todos aqui. Nós todos temos uma matéria-prima. Nossa matéria-prima é água.
não só construção civil, o turismo, a hotelaria, tudo que existe nessas duas cidades, em qualquer cidade do planeta, tem uma matéria-prima, água. Sem água, não existe economia. Então, cuidar da água não é só uma questão ambiental, de um lado até ideológico, né, da proteção do meio ambiente, é garantia de sustentabilidade econômica dos municípios. Sem água não tem economia, não tem construção civil. Ou alguém acha que alguém vai comprar um apartamento no 100º andar aqui num prédio em Balneário Camboriú sem ter água na torneira? Não vai. Não vai comprar. Ele tem que ter água na torneira. Não é? E assim, todos os outros setores, né, da economia, que sustentam a economia desses dois municípios, estão alicerçados na disponibilidade hídrica. Daí, devemos recordar o que a ciência diz sobre isso. Em 2011, foi feito um primeiro trabalho, olha só, 2011, parece que faz tanto tempo, né? Foi feito o primeiro trabalho pela professora Adelita Granemann, e ela fez uma projeção do crescimento desses municípios e disse que, a partir do ano de 2025, nós poderíamos ter problemas de disponibilidade hídrica. Ou seja, uma disponibilidade hídrica menor que a demanda. 2011 parecia tão longe, né, que é difícil mobilizar em 2011 um poder público para algo que vai acontecer em 2025, mas está tão longe. Não é? Só para lembrando que eu comecei em 98 na Univale. Então, não é tanto tempo assim depois que esse tempo passou. Né? Em 2019, num trabalho de um aluno meu de mestrado, nós resolvemos recalcular isso. A gente recalculou. Ou seja, com novos números, né? E quanto mais a gente se acerca do período alvo do estudo, você vai diminuindo o erro. Se você está muito distante, teu erro vai aumentando, né? Se você se aproxima, teu erro diminui. E nesse período, né, que nós estudamos, o Rio Camboriú, nós chegamos à mesma conclusão. A gente projetou esse crescimento populacional de Camboriú, que é um dos maiores do Brasil, não é só do estado de Santa Catarina. O de Camboriú é um dos maiores do Brasil. Né? Ele, e Balneário cresce também, mas não como Camboriú. Né? Nós projetamos em 2019 o mesmo período que nós vamos entrar em risco, a partir do ano de 2025. E não se engane pela disponibilidade que nós temos hoje, porque se vocês observarem o histórico de chuvas na nossa região, desde 2020 tem chovido muito acima, hoje é um bom dia de exemplo, né? Muito acima das médias históricas. E isso pode enganar alguém desapercebido. Mas nós não temos, como disse uma vez o Douglas, que está aqui sentado, não podemos depender de São Pedro para garantir a água para esse município. Não é? Ele falando por Balneário Camboriú, não é? Mas para a bacia hidrográfica. Nós não podemos esperar que a providência divina vai nos estar sempre nos auxiliando. Por isso, o Parque Inundável é um projeto que é defendido pelo comitê, é a melhor solução. Não só já foram feitos estudos aqui, eu mesmo com meus alunos já fizemos estudos das alternativas, e a melhor alternativa é o Parque Inundável. E por que essa é a melhor alternativa? Por vários motivos, mas por um motivo muito importante. A região montante da bacia hidrográfica, ou seja, acima do ponto de captação, que está no município de Camboriú, a água é muito boa. Podemos ter alguns problemas na água, mas é uma das melhores águas que nós temos no litoral de Santa Catarina, até o ponto de captação. Em qualidade, em todos os sentidos, física, química e biológica. É só comparar com Itajaí-Mirim, está próximo aqui que Itajaí coleta água. A partir desse ponto de captação, a água piora drasticamente. Drasticamente. E eu não estou falando isso de forma bastante simplória, mas sim baseado em dados e análise de água.
o rio Camboriú, na sua porção estuarina. Estuarina é onde nós temos água salobra, onde nós temos influência de maré. É um rio que está praticamente morto. Nós fizemos medidas, agora, recentemente, por um projeto financiado pela Marina Tedesco, e encontramos situações, inclusive, de anoxia no fundo do rio, ou seja, ausência de oxigênio. Se vocês, alguns devem saber, de onde vem o nome do rio Camboriú, da palavra Camboriú, vem de Camburi. Camburi é robalo, em tupi. Não é? Ou seja, onde estão os robalos do rio Camboriú? Tenho certeza que tinham. Não é? Então, essa é nossa preocupação, a gente fica, está à disposição para esse debate. Parabéns pela Alesc, que teve essa iniciativa muito importante para nossas duas cidades, e investir, fazer um investimento na água é investir na sustentabilidade econômica dos dois municípios. Sem água, não há sustentabilidade, e isso é a curto prazo. Por último, gostaria de lembrar algo muito importante. Hoje fiquei surpreso aí com os 920 litros por segundo, né? Eu não quero entrar em números aqui, porque vocês vão ficar assustados, mas isso é muito acima do que a legislação permite, mas muito acima. Ou seja, nós tiramos muito mais água que deveria ser permitido no Rio Camboriú. Claro que é necessário para a população, ninguém tem dúvida, né? E que a outorga está associada a essa segurança hídrica para a população. Eu não tenho dúvida disso, mas a gente não pode esquecer que isso é muito acima do permissível. E esse já é um grande alerta para nós todos. Obrigado. Muito obrigado. Obrigado, professor. Muito obrigado, professor, pela explanação e também por trazer essa autoridade que é o Comitê de Bacias e tudo que vem acumulando. E certamente só reforça a nossa preocupação e o objeto dessa audiência, que é a preocupação da segurança hídrica, da qualidade, da quantidade e, principalmente, sobre um futuro que se aproxima e que traz preocupações. Quando a gente falou que estava 920 litros por segundo, é porque imagina dobrando a população consumidora no verão, né? Como será essa disponibilidade? Eu vou passar aqui para o deputado Carlos Humberto, que vai precisar se retirar, mas quero deixar a provocação aqui para o deputado, que é da base do governo do Estado, e que, após a fala do professor, a gente fica muito evidente assim, que uma política ligada ao recurso hídrico ou aos recursos hídricos de uma bacia hidrográfica precisa ser uma política do Estado, por conta que a bacia hidrográfica é uma política de Estado, do Estado. Né? E aí a gente precisa que o Estado de Santa Catarina, o governo do Estado, o governador Jorginho, assuma também esse protagonismo diante da busca por recursos com o governo federal, para além das prefeituras e não só da responsabilidade exclusiva dos prefeitos ou do prefeito de Camboriú. Então, acho importante que essa audiência ela vá encaminhar essa proposição e a sua presença, né, é muito importante para dar vazão a essa necessidade, a essa urgência. Então, quero manifestar, deixar aqui a fala e as considerações também. Obrigado, presidente. Acho que ficou bem pontuado, né? Acho que a nossa comunidade vai se manifestar, eu, infelizmente, tenho compromisso em Florianópolis ainda. Mas falou que o prefeito de Camboriú, falaram os promotores, falou a EMASA, falou o professor Paulo. Todos nós, presidente da comissão, deputado Marquito, eu sou nascido em Balneário Camboriú e vivo em Camboriú, inclusive, mais lá em Camboriú do que em Balneário Camboriú. Só tenho certeza que esse é um tema de discussão permanente nos nossos municípios. A nossa comunidade, ela participa desse tema de maneira propositiva e de uma maneira fundamental. Não fossem os organismos vivos da sociedade de Balneário Camboriú, nós não teríamos pessoas de dentro da EMASA, que têm toda a capacidade do mundo para ter essas ideias, como a ideia do parque inundável, que está aí, que é uma realidade, que tem licença prévia, num cuidado muito importante, porque está aqui o nosso secretário adjunto, a nossa secretária Sheila, ela se debruçou
com toda a equipe do governo Jorginho Melo sobre essa questão, e finalmente nós temos a licença prévia, está emitida, com base nessa licença e nos orçamentos que a EMASA, a equipe do Douglas, está fazendo, que citou aqui o doutor Elcio, vai ser possível ir atrás dos recursos, que se não fosse isso também nós não tínhamos como ir atrás dos recursos. Então, provocada pelas comunidades, volto naquilo que eu disse no início, talvez não na velocidade que nós desejávamos, mas as coisas elas acontecem. As coisas elas acontecem. Eu não tenho dúvida que o governador Jorginho Melo, ele continuará partícipe dessa questão, como são partícipes os prefeitos atuais e serão os prefeitos futuros. Eu não tenho dúvida que a comunidade atual, como também as futuras gerações, elas continuarão preocupadas com esse assunto. Camboriú vai fazer o seu esgotamento sanitário, porque o erro que foi cometido no passado, ele já é entendido por todos. E esse erro, que hoje é alarmado, ele é colocado como uma solução. O doutor Elcio está brigando muito por isso, e já está na mão da Companhia de Águas de Camboriú, pena que eles não falaram aqui, para tomar uma decisão, que eles tomem essa decisão no menor tempo possível, que, por sua vez, a empresa de águas de Balneário Camboriú também faça a sua parte, solucionando o problema da balneabilidade das nossas praias e rios, porque isso também é uma preocupação da nossa comunidade, não só o fornecimento de água, mas também a qualidade dos nossos rios, para que a gente entregue uma cidade, praias e águas melhores para as nossas futuras gerações. Eu sou um partícipe dessa questão, como sempre fui. Não tenho dúvida que a gente vai criar o nosso parque inundável, porque não é algo fora da realidade, é algo exequível, muito exequível, por conta da segurança hídrica que vai nos dar, mas também por conta da geração de riqueza econômica que vai ser criada lá em Camboriú. As margens desse parque vai valer muito mais do que a Avenida Atlântica em Balneário Camboriú. Então, os mecanismos, eles existem. Eles estão na mesa. As pessoas estão estudando e estão cobrando. As forças vivas da sociedade estão participando. E o poder público, aqui representado pelo prefeito, pelos vereadores, pelo senhor, por mim, também está fazendo a sua parte. Então, nós vamos continuar nessa briga, que saiam daqui proposituras concretas com relação a esse assunto, mas eu tenho uma visão clara de que em pouco tempo, pela perseverança do governo de Camboriú, nós teremos lá uma estação de tratamento de esgoto e uma rede de coleta de esgoto que vai dar uma qualidade diferenciada para o Rio Camboriú. Vai voltar o que era 100 anos atrás? É claro que não. É margeado por cidades e ponto. Né? Isso não vai, cidades não vão deixar de existir. Tenho certeza também que a Companhia de Águas de Balneário Camboriú vai fazer a sua parte, porque está devendo, e vai também entregar uma qualidade de tratamento de esgoto digna daquilo que a gente merece. Como também tenho certeza que o poder público de Balneário Camboriú, atual, prefeito Fabrício, como prefeito Elcio de Camboriú, vão dar a solução para o parque inundável, porque essa é a resposta que é exigida. Não é pedida, não é colocada, não é nada. É exigida por parte das comunidades dos dois municípios. Eu acompanho, sei que está todo mundo fazendo a sua parte e tenho certeza que, em pouco tempo, dentro do possível e não do impossível, nós teremos essas soluções entregues para as nossas comunidades. Fico à disposição. Obrigado, senhor presidente, e desculpe por ter que sair um pouquinho mais cedo. Muito obrigado, deputado Carlos Humberto, pela participação. Quero convidar aqui o secretário adjunto para compor a mesa na colocação aqui, para estar com a gente, para compor e agradecer. Conto muito com a sua atuação na nossa comissão para dar esse encaminhamento, que é justamente, né, a gente avançar com a Secretaria de Meio Ambiente, com o governador, para o investimento para a realização do parque inundável. Acho que é fundamental esse protagonismo do governo do Estado, entendendo
o que colocou o nosso professor em relação à gestão de uma bacia hidrográfica de um rio, que é uma gestão estadual, né? Então, acho que é bem importante e contar com o deputado Carlos Humberto na comissão para a gente realmente efetivar esse encaminhamento, né? Eu vou chamar agora aqui a Aline Petas para fazer a apresentação dela, é isso? Petris. Isso, obrigado. Olá, boa noite a todos. Gostaria de cumprimentar, né, as autoridades da mesa, em especial ao vereador Eduardo Zanatta, por ter me feito esse convite de estar aqui representando a comunidade acadêmica e científica. Eu sou bióloga de formação, estou terminando meu doutorado em engenharia ambiental, e a nossa linha de pesquisa é, de fato, a questão ambiental, qualidade de água, balneabilidade, e a questão de saúde única também, que é um termo que está sendo bastante utilizado agora, que é o viés de saúde tanto ambiental, quanto da população humana, quanto da população animal, né? Então, gostaria de parabenizar também a iniciativa de estar juntando os dois municípios, né? A gente sabe que município tem limite, mas contaminação e poluição não tem, né? Se você contamina num lugar, essa contaminação ela vai para outro lugar. Se você polui num lugar, essa poluição ela vai para outro lugar, independente do limite dos municípios. Então, como já foi falado, né, várias vezes aqui na mesa, sobre esgotamento sanitário, de fato é sim uma pauta importante. Sem o esgotamento sanitário, não existe a possibilidade de ter uma água boa, uma balneabilidade adequada, né? Então, como foi falado pelo vereador, hoje temos 4 pontos próprios para banho, com a balneabilidade ok, e hoje a gente está com 150 mil habitantes na cidade, né? Daqui a pouco, final do ano, vamos estar com 1 milhão de habitantes na cidade, e como é que vai estar essa água, né? Qual foi o que aconteceu no ano passado, né, com aqueles surtos de diarreia, de tudo que aconteceu? Então, ou a gente resolve o esgotamento sanitário, ou esse cenário ele vai sempre repetir, das pessoas ficando doentes, né? E isso envolve várias situações, né? Então, assim, o que eu gostaria de trazer é que quando a gente faz um esgotamento sanitário, a gente trata o esgoto da cidade, ele não é só para, vamos cuidar do rio. Claro, ele vai com certeza cuidar do rio, mas ele vai cuidar do mar, ele vai cuidar da saúde da população e ele vai cuidar, inclusive, da nossa biodiversidade marinha, porque muitas vezes não entra na pauta a questão ambiental, né? Mas a biodiversidade marinha está sendo atingida. Dentro do nosso grupo de pesquisa, a gente já achou várias doenças humanas atingindo tartaruga, atingindo pinguim, atingindo baleia, né? Então, essa questão de esgotamento sanitário, ela vai muito além, né, de questão política, partidária, enfim, ela envolve a saúde ambiental, a saúde dos animais e a saúde da população, né? E aí, eu queria deixar uma análise mais técnica em relação à balneabilidade, tá? A resolução que dispõe sobre a balneabilidade das praias ou de qualquer água do Brasil, ela é do CONAMA número 274. E essa resolução, ela foi feita no ano de 2000. Estamos em 2023 e essa resolução continua a mesma. E a única coisa que define a balneabilidade de uma praia é a quantidade de bactérias que ela tem. Então, dependendo da quantidade de bactérias nas análises semanais que são feitas, né? Então, Escherichia coli e Enterococcus, que são duas bactérias entéricas. Dependendo dessa quantidade de bactéria, a água está boa ou não está boa. Mas aí, eu quero trazer uma provocação aqui para vocês, o seguinte. Dentro da minha análise de doutorado, eu fiz análises de Giardia, Cryptosporidium e Toxoplasma gondii. São três protozoários que, se a gente ingerir as estruturas infectantes, a gente fica doente. Giardia e Cryptosporidium são protozoários entéricos. Ou seja, se eles estão na água do mar de Balneário Camboriú, é porque tem fezes no mar de Balneário Camboriú. E essas doenças parasitárias, em países subdesenvolvidos, que tem muita reinfecção, crianças morrem por essas doenças. E a gente tem essas doenças aqui em Balneário Camboriú. A gente tem porque apareceu nas nossas análises de doutorado, no nosso grupo de pesquisa. Não só de Balneário, apareceu do litoral no geral. Então, eu queria deixar um alerta, na verdade, né? Porque na nossa resolução, essa de 2000,
ela não fala especificamente sobre analisar esses protozoários. Mas no artigo 5, me permitam ler, no artigo 5 ele fala assim, ó, nas praias ou balneários sistematicamente impróprios, recomenda-se a pesquisa de organismos patógenos. E a pesquisa desses organismos patógenos, elas não estão sendo feitas. E isso é, sim, um risco para a população. Com certeza, vocês, ou parentes, ou enfim, conhecidos, tiveram surtos de diarreia no final do ano passado. Todo mundo que vai no hospital tem o quê? Virose. Sempre é virose. E muitas vezes não é. Muitas vezes é giardiose, é criptosporidiose, ou outra amebiose, outras doenças entéricas que talvez não dê um resultado, não dê uma sintomatologia tão grave além de diarreia, mas futuramente isso pode dar algum outro, uma outra patogenia nessa pessoa. Então, a minha fala, né, é em relação a essa questão de análise da água. Então, eu sei que hoje é feito somente com bactérias, mas utilizar também outros mecanismos de pesquisa, porque é importante para a saúde, tanto humana quanto dos animais, né? E aproveitar também para dizer que a comunidade científica acadêmica está disponível. Nós temos vários alunos que gostam e querem e precisam fazer pesquisa científica. Então, a gente está abrangendo. A gente tem um grupo de pesquisa que trabalha de Floripa até o Paraná. E a gente está disponível para dados. A gente faz dados também de físico-químico, microbiológico, parasitológico das águas, tanto do Rio Camboriú quanto de vários outros rios aqui do nosso estado. Obrigada. Muito obrigado, professora Aline, pela contribuição e colocação. É um complemento, inclusive, do que o Dr. Elcio colocou como prefeito, mas como médico sanitarista também. Importante essa... Está pronto? Vai, dá para passar o vídeo? Vai? Tá. A gente tem a doutora Sônia Hess, da Universidade Federal de Santa Catarina, que trabalha com... química, física, também contaminação por produtos químicos sintéticos. Ela fez uma análise dos dados que ela tem em relação à água, né, de abastecimento do Rio Camboriú, e ela mandou um vídeo. Ela falou que já não participa mais presencialmente das atividades, porque ela está já aposentada e está fazendo as suas atividades de casa, mas que enviou um vídeo colaborativo. Ela tem contribuído de forma assim fundamental para o desenvolvimento, para a qualidade da vida humana em Santa Catarina, com muitas análises. É uma consultora, uma apoiadora do Programa de Análise de Resíduos de Agrotóxicos em Alimentos e na Água do Ministério Público do Estado de Santa Catarina, e também autora de muitos livros sobre a questão da contaminação humana sobre produtos químicos sintéticos. Então, é uma alegria para a gente poder recebê-la, mesmo que seja através de vídeo, e a gente vai ter que pedir uma licença para a gente dar uma afastadinha para o pessoal assistir aqui. Vai dar para passar? Vai dar? Ah, fechou. Tá. Ah, sim. Sim. Eu tenho um informe aqui da Isabelle, que é a secretária da comissão maravilhosa, que sempre faz tudo e fica aí nesse corre-corre de todas as nossas atividades. E ela falou, vamos abrir 6 inscrições para a comunidade, tá? É pouco, eu sei que é pouco, né? Cada uma das inscrições terá 3 minutos para se manifestar e serão consecutivas. Depois a gente vai voltar para a mesa para as considerações finais e os encaminhamentos, tá? Então, a hora que começar o vídeo, a Isabelle e o Alessandro, que é da Assembleia Legislativa, também vai estar passando para coletar as 6 falas, tá? Obrigado.
assunto que eu considero... Olá, eu gostaria de agradecer pela oportunidade para falar nessa audiência pública, que vai tratar de um assunto que eu considero de extrema relevância, que é sobre a água de abastecimento do município de Balneário Camboriú. Então, quem procura acha, num país que se usa tanto veneno, quem procura veneno acha, né? O Ministério Público do Estado de Santa Catarina conseguiu verba para analisar, para avaliar a qualidade da água, e então contratou, por licitação pública, um laboratório para fazer as análises, né? Então, foram analisados a água de abastecimento, tá? Tá, gente? Abastecimento de cidades, tá? De 175 dos 295 municípios de Santa Catarina foram avaliados, quanto à presença de 204 ingredientes ativos. A resolução que a portaria do Ministério da Saúde exige que as empresas de saneamento avaliem a presença de agrotóxicos na água a cada 6 meses, 40 ingredientes ativos. O Ministério Público conseguiu avaliar 204. Esse trabalho, de janeiro de 2018 a dezembro de 2019, revelou que havia resíduos de agrotóxicos na água de 60 municípios. Gente, 60 municípios tinham água, veneno na água, tá? Desses 60 municípios que tinham veneno na água, 50 deles não poderiam usar água se estivessem na União Europeia. Já vou explicar por quê. Aqui, então, estão os resultados das análises, né, para aferir a presença de agrotóxicos nas águas de abastecimento, e foram realizadas em 2018, 2019 e 2020. Então, na água de Balneário Camboriú, foi aferida a presença de 2 agrotóxicos, 2,4-D, bentazona, carbofurano, piraclostrobina, tebuconazol, tiametoxam e trifloxestrobina. E no município de Camboriú, né, no sistema de abastecimento, foi detectada a presença de bentazona, fipronil, metolacloro e tiametoxam. Vejam que os valores máximos permitidos no Brasil, ali as 2 últimas colunas, são valores máximos permitidos no Brasil e em Santa Catarina, né? Esses valores máximos permitidos, eles não foram ultrapassados nas análises que foram realizadas. Por outro lado, nesses mesmos municípios, esses resultados fariam com que a água não tivesse uso permitido na União Europeia, que a legislação da União Europeia mais é rigorosa. Lá, cada ingrediente ativo não pode ultrapassar 0,1 microgramas por litro e a soma dos ingredientes ativos não pode ultrapassar 0,5 microgramas por litro. No Brasil, a gente vê aqui, né, limites de 30, de 180, então, microgramas por litro para alguns ingredientes ativos, né, como a gente vê ali na tabela. E, por exemplo, ali, quando a gente viu bentazona em Balneário Camboriú, 8,781, na Europa, essa água não teria uso autorizado, porque lá o limite é 0,1. Mesma coisa em Camboriú. Então, tanto a água de Balneário Camboriú quanto a água de Camboriú não poderiam ser fornecidas à população se essa mesma análise tivesse sido realizada em algum país europeu. E esses dados que houve presença de agrotóxicos na água de abastecimento, eles são muito chocantes, porque essas substâncias, elas são tóxicas, né? Por exemplo, 2,4-D e seus sais têm potencial para causar câncer de estômago, linfoma non-Hodgkin, mal de Alzheimer, mal de Parkinson, esclerose lateral amiotrófica e infertilidade. Estudando tanto a literatura científica, né? A bentazona pode ser letal se ingerida, mesmo em baixas doses, danos aos rins e aos eritrócitos humanos. O carbofurano foi banido no Brasil em 2017, já tinha sido banido há muito tempo na União Europeia, e foi detectado nas análises, né? Foi observada a contaminação de animais selvagens e domésticos, e estresse oxidativo, toxicidade hematológica e hepática. O fipronil também já foi banido na União Europeia em 2009, ainda é permitido no Brasil,
é muito perigoso, causa alterações hematológicas e bioquímicas, estresse oxidativo, hepatotóxico e neurotóxico. Metolacloro também foi banido no Brasil em 2019 e causa aumento da incidência de câncer entre os agricultores expostos, hipertireoidismo em mulheres na área rural expostas. Piraprostrobina é genotóxico e tóxico para abelhas. Tebuconazol, efeitos deletérios sobre células hepáticas. Tiamiatoxan já foi banido na União Europeia em 2009, causa de efeitos deletérios sobre as abelhas. E trifloxistrobina, danos às células de pele humana. Isso entre outros efeitos descritos na literatura científica. Então é muito sério, porque quando a gente fala de contaminação de água ou de abastecimento, significa que as pessoas estão sendo expostas cotidianamente. Todos os dias tem que tomar uma quantidade razoável de água. E quando tem veneno na água, isso é realmente muito preocupante, considerando-se os efeitos na saúde pública. Como apareceu o veneno agrotóxico na água de abastecimento Balneário Camboriú, Camboriú, eu resolvi trazer para vocês, então, alguns dados que estão descritos nesse plano de recursos hídricos da bacia hidrográfica do Rio Camboriú e bacias contíguas, que é um documento muito interessante elaborado por técnicos e que teve patrocínio do governo estadual de Santa Catarina. Entre os outros dados, né? Aqui tem, à esquerda, tem um gráfico com o percentual de uso do solo dessa região, que tem 55% floresta, 22% de pasto e campo, 12% de área urbanizada e 4% de rizicultura, ou seja, cultivo de arroz. E a gente deve mostrar aqui que Santa Catarina é o segundo maior produtor de arroz do Brasil, tá? Eu trouxe aqui uma tabela com a soma das áreas cultivadas entre 2018 e 2022. Santa Catarina está lá com mais de 728 mil, quase 729 mil hectares cultivados nesse período. E Camboriú aparece lá entre os municípios de Santa Catarina que mais produzem arroz. Estão lá Turvo, Meleiro, Forquilinha. E aparece em 37º lugar, aparece Camboriú, com um total de 4.750 hectares cultivados, ou seja, 950 hectares por ano, e isso corresponde a 0,65% do total da área cultivada em Santa Catarina nesse período. 0,65% é o que Camboriú teve de área cultivada com arroz em relação ao total cultivado em Santa Catarina entre 2018 e 2022. Um dado que eu considero muito chocante e que demanda uma tomada de decisão e medidas urgentes, que é apresentado nesse plano de recursos hídricos de Balneário Camboriú, Camboriú, demonstra que as sub-bacias que servem de manancial de abastecimento, elas estão esgotadas, ou seja, está insustentável a situação em termos de quantidade e qualidade também, né? Mas em quantidade. E aí, por isso que eu achei importante trazer esse dado, que também está nesse plano de recursos hídricos, do que é consumido, ou seja, para onde vai essa água, né? Então, o abastecimento humano ficou em torno de 58% do consumo, inclui tanto a população urbana fixa, a população urbana dos turistas e a população rural. A indústria consome menos de 20%. Incluindo a construção civil, né? A indústria da construção civil. E vejam que interessante, somente a plantação de arroz, o cultivo de arroz, consome mais de 21% da água. É muito interessante isso, que um único cultivo, ele consome mais água, a irrigação desse cultivo de arroz consome mais água do que toda a indústria dessa região. E enquanto que as outras culturas, a irrigação de outras culturas, consome em torno de 0,4% e o abastecimento animal em torno de 0,3%. E um dado também que está nesse documento, o plano de recursos hídricos, que eu achei interessante, é a participação de cada setor no PIB, né? Então, ao mesmo tempo que a gente tem um grande consumo de água no setor de agropecuária, principalmente no cultivo de arroz,
esse setor, ele colabora, ele devolve com, em termos de produto interno bruto, só 1,17%. A indústria, que consome menos de 20% da água, devolve 18,59% de produto interno bruto. O setor de serviços, 58,71%, e a administração, 21,54%. Eu trouxe esses dados para que as pessoas que estão participando dessa audiência pública possam refletir sobre uma situação um tanto quanto grave em relação aos recursos hídricos que se apresenta aí. Não é à toa que ela não aparece, né, gente? Porque eu sou engenheiro agrônomo de formação, então, Fipronil, 2,4-D, os princípios ativos ali que estão colocados são muito comuns na nossa formação de engenheiro agrônomo, né? Agora, é importante uma questão, e esse dado ser levantado, até a gente conversava ali rapidamente, né? Que o projeto do Parque Inundável, ele reduzirá em pelo menos um quarto a área de produção de arroz na parte anterior à captação, na montante, né? Então, isso é fundamental compreender. E depois, acho, não sei a nossa capacidade, mas hoje nós temos técnicas de produção agrícola de transição para arroz, né? Nós temos experiências de arroz de transição agroecológica, arroz orgânico no Rio Grande do Sul, no sul de Santa Catarina, né? Tem o arroz Topanote, que são uma experiência fantástica, que consegue produzir com a diminuição drástica, inicialmente, do uso de agrotóxicos desses produtos e também chegando a uma produção sem uso nenhum desses produtos. Agora, precisa de um bom investimento em extensão rural, em acesso a insumos, em transição com os agricultores, em acesso a crédito para poder fazer essa transição. Não pode ser tratado também como uma coisa simples de ser feito, precisa de um contexto. Então, acho que é também de umas tarefas nossas da audiência propor isso, porque também são famílias que vivem dessa produção, que precisam também ser observadas, né, no seu impacto econômico e social dessas famílias. Então, mas a transição da produção para uma produção sem esse tipo de produto. E, olha, o que a doutora Sônia Hess colocou é que boa parte desses produtos já não são mais permitidos e ainda continuam sendo apresentados na água. E uma parte deles que são permitidos não poderiam ser permitidos nessa quantidade proporcional se comparado a outros países que a gente chama, né, que já foram banidos dos países de origem e que continuamos consumindo, né? Então, a situação ela é drástica. Isso, o Fórum Catarinense Combate aos Impactos Agrotóxicos Estrangeiros tem se debruçado sobre essa pauta, né? Então, bem importante a gente ter acesso a essa informação. Quero agradecer e corrobora com o que a Univale já vem apresentando de estudos mesmo anteriormente, né? Pode ir. Agora, deputado Marquito, nós temos um trabalho, inclusive, publicado com minha aluna de doutorado, a Letícia Rabelo, onde nós fizemos um trabalho mostrando a alternativa de risicultura orgânica por município, que tem um valor agregado muito maior, né? Ou seja, um ganho a produzir em menos espaço, com maior ganho, uhum, para o agricultor. Muito então, bom. Temos essa opção já, inclusive, disponível esse artigo. Muito bom. Muito obrigado. Eu quero aqui registrar a presença da vereadora Juliana Pavan. Seja muito bem-vinda. Fique bem à vontade. Depois, a gente abriu uma rodada com a comunidade. Se quiser se manifestar, também fica bem à vontade, tá, Juliana? Eu quero agora aqui passar, antes de abrir aqui as falas que já foram coletadas, para o secretário adjunto, o Guilherme Dalla Costa, que é secretário adjunto da Secretaria de Estado de Meio Ambiente e da Economia Verde do Estado de Santa Catarina, se quiser fazer sua manifestação. Obrigado, deputado. Boa noite a todos e a todas. Cumprimentar aqui rapidamente
todos os integrantes da mesa, saudar os representantes, ilustres representantes do Ministério Público, representante da OAB, essa casa que sempre nos acolhe. Deputado, primeiro gostaria de lhe parabenizar pela iniciativa, por este debate. É um tema que é muito caro, não só para Santa Catarina, mas para a humanidade. Caro no sentido não só econômico, mas da perda da qualidade de vida. A falta de saneamento básico de qualidade, ela atinge 46% da população mundial. Isso é um dado das Nações Unidas, ou seja, quase metade da população mundial não tem acesso a um serviço de saneamento de qualidade. 26% da população mundial não tem acesso à água potável, ou seja, são mais de 2 bilhões de habitantes no planeta que não têm acesso a um copo d'água de qualidade por dia. E nós pensarmos que um estado como Santa Catarina, com 1% do território total brasileiro e com a quinta maior economia do Brasil, do país, ter índices ainda de saneamento como nós temos, é muito grave. E nós temos levado esse assunto, nós como Secretaria de Meio Ambiente, uma secretaria nova criada na atual gestão, temos levado esse assunto como um assunto de alta preocupação para o governador Jorginho Melo, porque é um assunto que necessita de grande investimento, e para isso nós precisamos de algumas medidas estratégicas no governo, como a questão da regionalização do saneamento na busca de maiores investimentos, sejam público-privados, parcerias. Então, construção de modelos que possam atender todas as regiões do Estado. Isso tem sido e deve se tornar uma bandeira muito forte na gestão, porque nós precisamos mudar esse cenário. Eu quero aqui cumprimentar o nosso gerente de saneamento e planejamento em recursos hídricos, o Vinícius, dizer que a secretaria tem uma equipe muito pequena, mas com grandes técnicos capacitados, que têm se preocupado, sempre tocado essa pauta da gestão de recursos hídricos. Nós, como secretaria, somos o órgão gestor de recursos hídricos no Estado, responsável pelas políticas de recursos hídricos, junto aos comitês de bacias, junto a capacitações, elaboração, junto com todos os órgãos dos planos de bacia e os comitês, sempre nesse apoio. E dizer, deputado, que nós estamos à disposição para auxiliar nessa questão desse projeto que existe aqui, que é esse projeto macro, que vai envolver uma análise da secretaria na parte de outorga. Então, o que nós pudermos contribuir com celeridade nesse assunto, estamos à disposição. E nos colocar aí sempre nesse aspecto da gestão de recursos hídricos, como abertos ao diálogo, porque nós precisamos cada vez mais avançar nesse assunto, seja em escassez hídrica, o excesso hídrico, que muitas vezes nós vivemos em Santa Catarina. E terminando aqui para dizer o seguinte, esse tema é um tema estratégico para o nosso Estado. Nós temos recebido inúmeras visitas de comitivas internacionais de outros países e a primeira coisa que eles nos pedem, acreditem, vocês possuem água que vá atender o nosso empreendimento? Quanto de água tem disponível para nos atender? Essa tem sido uma pergunta básica em todo o investimento que é procurado em Santa Catarina, seja de investidores do Oriente Médio, da Europa, Ásia, é uma pergunta básica. Existe água em Santa Catarina capaz de atender o nosso empreendimento e por quanto tempo? Então, nós precisamos cada vez mais ter olhos atentos para isso e nos preocupar. Obrigado e, mais uma vez, parabéns pela iniciativa. Obrigado, Guilherme de la Costa. Com certeza, a tua presença aqui é fundamental. Tem esse encaminhamento concreto que é a coordenação ou
provavelmente, a autoridade do governo do Estado em relação a resolver essa problemática que já é uma realidade aqui na região. Então, muito importante também ter essa visão global e fundamental a gente poder depois somar esforços nos encaminhamentos, né? Então, eu vou abrir aqui as falas. A Karine, Karine Miller, da comunidade, representa um grupo político Balneário Camboriú neste ato. Ela tem até aqui na tribuna, por favor. São 3 minutos, é isso? 2? Ó, 2 minutos? Então tá. Meu, vai ser uma correria, né? Boa noite a todos. Né? Eu sou Karine Miller. O tempo é bem rápido, então a gente tem que resumir mesmo. Né? Em resumo, eu queria dar os parabéns, né, ao Marquito, Eduardo Zanata, aí, que está sempre em causas bem importantes, e a toda a mesa, toda a comunidade que saiu de sua casa aí, com chuva para estar aqui presente. É um tema super relevante, de extrema importância, e é para ontem, né? Então, assim, uma das coisas mais importantes que eu vejo aqui, em resumo do que foi falado, né, de buscar verbas. Então, foi falado de buscar verbas no governo, né, e eu vejo como a nossa cidade sendo totalmente justificável, né, tanto Balneário como Camboriú, Unidas, uma cidade para conseguir verbas federais, né. A gente recebe aqui pessoas de todo o Brasil, então isso justifica totalmente a gente conseguir verbas federais, né, para ajudar nessa situação que a gente enfrenta aqui na nossa cidade. Foram ótimas as palavras do prefeito de Camboriú, né, é uma injustiça, de certa forma, a receita com o que se tem para fazer e a culpa que se leva por tudo que está acontecendo. E, infelizmente, o nosso prefeito aqui de Balneário Camboriú nem está presente, não sei se tem, claro, tem os vereadores, né, que estão aqui, mas se veio alguém representando em nome dele, não sei se que se manifeste, eu acho que não tem ninguém, infelizmente. Então, assim, é um tema que precisa ser resolvido com urgência, porque em poucos anos, inclusive, a gente está previsto não ter mais água para a população. Então, o que dirá com essa, né, todo momento chamando novos investidores, aumentando o número de andares para ter mais moradores, e então não existe uma contrapartida para que se possa ser sustentável esse crescimento que a gente vem tendo aqui na cidade. Então, isso precisa ser incluído nas leis com urgência, na discussão do plano diretor, para que toda nova construção tenha que dar um respaldo, né, para que a gente tenha um crescimento sustentável aqui na nossa região. E que se possa se unir Camboriú com Balneário Camboriú, com Itapema e todos aqui da região para buscar força no governo federal. Hoje temos o Marquito e o Eduardo Zanata que estão, né, num partido aí em conjunto, então a gente tem essa força hoje. Quem está aqui hoje tem esse poder de estar levando adiante, estar conseguindo, a gente estar solucionando essa questão. Muito obrigada, boa noite a todos. Muito obrigado, Karine, pela tua manifestação, bem importante. E fica esse relato também, eu acho que a gente tem aqui Secretaria de Estado de Meio Ambiente, né? A gente tem a Assembleia Legislativa, Ministério Público, a gente tem Prefeito Municipal de Camboriú, temos aqui as universidades, as 3 representadas, né? E a pesquisa, temos o Comitê de Bacias, e a gente sente falta realmente da Prefeitura Municipal de Balneário Camboriú ou alguma secretaria afim nesse debate. Eu acho que é importante esse registro e vai ficar nos anais também dos encaminhamentos dessa audiência pública, né? Vou chamar a Maria Salete Costa, moradora de Balneário Camboriú. Fique à vontade. Meu, boa noite a todos, à mesa, Marquito, Dudu, as autoridades, a todos presentes. Eu sou moradora de Balneário Camboriú, não tem muitos anos, mas quando eu escolhi vir morar aqui, foi porque Balneário fazia uma enorme propaganda da qualidade de vida que se tem em Balneário Camboriú. E hoje eu percebo que essa propaganda continua, né? Fora do país e tal, continua a propaganda. E hoje aqui a gente percebe que nós temos inúmeros problemas, né? Então, muito louvável a reunião, a proposição dessa audiência, para que a gente vá atrás, como bem falou o prefeito, que já está há muitos anos nessa luta,
batalhando por melhores condições de vida para a população. Eu fiz mestrado em desenvolvimento regional sustentável e, como todos sabem, o tripé é saúde para o povo, né? A economia e o meio ambiente trabalhando juntos. O que a gente percebe que aqui em Balneário, ainda o financeiro, o econômico prevalece, a qualidade de vida das pessoas. E eu acho que se percebe pela ausência da Prefeitura Municipal hoje aqui, que deveria estar presente respondendo pela necessidade que nós temos de atender a população. Né? A gente não pode ir na praia tomar banho de mar, porque não temos condições, porque vamos ficar doente, como foi bem falado pela professora. E eu, como... Como voluntária da Rede Feminina de Combate ao Câncer, a gente vê que, dia a dia, aparecem mais casos de câncer e prova pela pesquisa que foi apresentada aí, na água que nós estamos tomando. Então, é urgente se fazer uma ação, né, direcionada para reduzir essa questão e melhorar a qualidade de vida. Obrigada. Muito obrigado, Maria Salete. Muito obrigado. E bem importante a tua conexão sobre as campanhas em relação à prevenção de combate ao câncer, né? Prevenção do câncer ou combate ao câncer. Que, na verdade, a gente está sendo intoxicado de forma invisível. E a doutora Sônia Hess apresentou isso para a gente. Né? No alimento, na água, no ar, muitas vezes. Mas fica esse grande alerta, né? Muito obrigado. Vou chamar o André Meirinho, que é vereador do Balneário Camboriú. Boa noite a todos, cumprimentar o presidente Marquito, toda a mesa, o nosso deputado, toda a mesa, dizer algumas questões para agregar na audiência. Uma que em Balneário Camboriú nós temos, de iniciativa do nosso mandato, a Lei Municipal 4.560 de 2021, que trata, é a lei, a Política Municipal de Segurança Hídrica e Desenvolvimento Sustentável. Ou seja, o norte para onde a cidade tem que caminhar, tanto na questão de abastecimento da água, quanto de despoluição, quanto pensar em águas, em áreas verdes para absorver a água da chuva, por exemplo, quanto riscos de desastres, etc., com base em questões técnicas do Comitê Rio Camboriú, de servidores efetivos da EMASA, do Estuário Rio Camboriú, entre outros projetos. Eu agradecer também a professora Aline aqui presente. Então, esse norte está em lei. Parte do legislativo nós fizemos com a audiência pública e aprovamos a regra para o presente e futuro de Balneário Camboriú, independente de quem seja o prefeito. Essa é uma questão. Outra questão é que nós temos que falar que a cidade chama Balneário Camboriú. Balneário, tem que ter balneabilidade, é uma questão básica. E, infelizmente, o cenário atual nos afeta, sim, na questão ambiental, mas também em saúde pública, também em turismo, que é o outro nome da comissão, e na reputação da cidade, que demora muito tempo para se construir. E nós temos, importante informar, na Câmara de Vereadores, também da autoria deste vereador, uma CPI do saneamento em função da questão do caos da estação de tratamento de esgoto, com falas do IMA, situação catastrófica, de acordo com a fala do IMA, relatórios de balneabilidade que não batem da EMASA e do próprio IMA, esse relato histórico aí da estação, mais de 100 milhões de reais nos últimos anos passados para a prefeitura, depois faz um empréstimo para cobrir rombo, porque não fizeram os investimentos, etc. Então, como o tempo acabou, é importante dizer, e peço apoio à comissão, ao governo do Estado, tanto para resolver essa questão dos encaminhamentos, que nós não conseguimos abrir a CPI, que tem 5 assinaturas, vereador Eduardo Zanatto, vereador Juliana Pavani, vereador Lucas Gotardo e Patrick Machado, e também pedir, né, a questão da análise do consumidor, uma cidade que, de acordo com o relatório, vou dizer, de agosto, entrega com 20% de eficiência a estação de tratamento, que até 2019 tratava com 98% de eficiência,
o cidadão paga a conta, então, tranquilo, paga de qualquer forma a conta, e a empresa municipal de água e saneamento não entrega? Então, né, algo fundamental para a gente debater para os encaminhamentos. Infelizmente, não temos mais tempo, mas ficam algumas reflexões, que Camboriú tem responsabilidade? Tem, mas Balneário Camboriú também, que a partir de 2019, a estação de tratamento foi ladeira abaixo, infelizmente. Parabéns a todos pela audiência pública e pelos importantes temas. Obrigado. Obrigado, vereador André Meirinho. Eu acho que essa questão sobre a problemática da estação de tratamento de esgoto que opera e também sobre a não conferência entre os dados das duas instituições, né? Acredito que a gente precisa, enquanto comissão também Turismo e Ambiente, aqui a gente se debruçou bastante sobre a questão do abastecimento de água, a gente conseguiu colher elementos suficientemente para sair com os encaminhamentos. Eu acho que a gente pode pensar numa segunda atividade, inclusive a gente pode fazer um debate na própria Assembleia Legislativa, numa reunião ampliada sobre esse tema específico. Eu me comprometo de pautar isso na comissão para a gente abrir esse debate, né? Antes de apresentar encaminhamentos por conta da dificuldade da discussão que a gente realizou aqui, muito focada na questão de água de abastecimento. Mas me comprometo de a gente também pautar isso na comissão, tá? É, Maria Eroni Cavalheiro, que é presidente da Associação Jardim Denise. Boa noite a todos. Eu venho aqui trazer os meus belos e triste acontecimento do nosso bairro. A gente está num bairro que está nas duas divisas e não temos o tratamento de esgoto suficiente. A gente está sendo notificado, está sendo multado, e foi em tempos atrás, foi colocada uma tubulação no lado de baixo. Como é uma parte mais baixa, não sai o tratamento de esgoto na rede. Então, a gente está pedindo aí ao deputado Marinho, aos vereadores, ao Ministério Público, ao prefeito Elcio, Nito, os outros vereadores, que não vai dar tempo de falar o nome de todos, uma ajuda, porque um bairro que está no centro e também a gente está em condições precárias por causa do tratamento de esgoto. Como estão buscando essa verba, esses recursos, dá uma pensadinha nos bairros que estão nas encostas, que seria o canal para nós. Muito obrigada à mesa e a todos. Muito obrigado. Muito obrigado, senhora Maria. Eu quero dizer que colocaremos os encaminhamentos para além do recurso para o parque de inundação, a gente também pensar nas áreas que ainda não são cobertas pela coleta de esgotamento sanitário, especialmente as áreas mais periféricas de encosta e desses bairros que ficam nas margens das cidades, né? Então, agradecer, fiquei sabendo aqui pelo vereador que a senhora tem um trabalho de horta comunitária lá muito bonito, então, parabenizar. Agora, a Rúbia Girardi, do Instituto Água Conecta. Boa noite, deputado Marquito. Em nome do senhor, eu cumprimento todas as autoridades. Nós somos atualmente a entidade executiva do Comitê Camboriú e a gente percebe, eu acho que é muito, muito louvável se a gente conseguir sair daqui hoje com essa proposta do Parque Inundável. Ele é fundamental e ele está no plano de recursos hídricos. Mas, além deste parque, existem inúmeras ações que precisam ser executadas. Ele é um plano de gestão para a gente olhar a bacia hidrográfica como um todo e fazer esse planejamento e execução. Então, assim, eu acho que é algo importante que a gente tem que comentar que o plano, ele é olhado pelo comitê, que é um órgão deliberativo, e ele precisa de uma entidade executiva. Neste momento, nós fazemos esse papel. Nós temos mais um ano de trabalho de contrato. E os comitês do Estado estão cansados das interrupções. Isso é constante. Então, entra uma entidade em alguns comitês que tem ainda oportunidade. Neste momento, o Vinícius é uma pessoa muito importante nisso, o nosso gerente do Estado, aí da SEMAI, que conseguiu fazer alavancar que a gente tenha entidades executivas pela primeira vez, a todo momento, para os comitês. Mas a gente tem que ter uma continuidade, porque são projetos de médio e longo prazo.
Então, a gente não pode sempre estar trabalhando com tem ou entidade, não tem, começa tudo do zero. Agora que você tem uma equipe, as coisas começam a acontecer, acabou a verba, volta tudo do zero. Então, a gente precisa de uma continuidade e executar o plano. A solução está no plano e tem ações para todas as áreas. E a gente tem que olhar a bacia como um todo, para todos os usuários, sem sacrificar nenhum deles. Muito obrigada. Muito obrigado, Rubia Girardi. Com certeza, esses dois pontos, a continuidade da gestão dos comitês e a aplicação dos planos, né, estarão aqui como pontos de proposição de encaminhamentos. Obrigado. Agora, Sara de Oliveira, da comunidade de Itajaí. Boa noite, cumprimento a mesa, especialmente o nosso deputado estadual Marquito e o Zanata, né, nosso vereador. Sou Sara de Oliveira, sou médica veterinária e doutoranda na área de segurança de alimentos, dos alimentos, então esse tema é muito, muito sério, muito importante, uma vez que a gente sabe que, né, os perigos que a gente está aí, né, está presente na nossa alimentação, é um tema de muita relevância para ser debatido, então, parabenizo a iniciativa. E, deputado Marquito, gostaria, entre os encaminhamentos de hoje, que a gente pudesse, que gostaria de propor que essa audiência fosse levada também para o município de Itajaí, né, considerando o que a gente conhece de qualidade do Rio Itajaí Mirim. Acho que é bastante apropriado que a gente tenha esse debate também no nosso município lá, então, parabenizo novamente. E gostaria que considerasse a possibilidade de a gente ter esse debate em Itajaí. Obrigado. Então, a proposta é de incluir uma realização de uma audiência pública também sobre o sistema de abastecimento de água em Itajaí. Agora, gente, a gente tem mais três inscrições, é isso? Duas... E a vereadora? Não? Ah, então tá. Então, o Gustavo Ribeiro, e depois falará também o Fábio Vaccaro de Carvalho, que é vice-presidente da APA Morro do Gavião. Boa noite. Meu nome é Gustavo Ribeiro, eu sou biólogo, especialista em educação ambiental, e eu queria trazer algumas provocações e, principalmente, o encaminhamento que essa audiência pública não fique só no Instagram, tanto dos vereadores, quanto dos gestores públicos, quanto das pessoas que estão aqui presentes, principalmente porque a gente vê meio ambiente apenas como pauta, e aí agora sendo transformado também em pauta ideológica, só que as pessoas esquecem que tanto direita quanto esquerda respiram o mesmo ar, bebem da mesma água e vão sofrer das mesmas consequências que todos. Então, é muito importante que a gente não fique só nesse discurso. Educação ambiental é uma das ferramentas que a gente tem de transformação e é pouquíssimo utilizada, a gente precisa levar isso para as escolas, a gente precisa fazer esse trabalho geracional, porque essa mudança ela não vai acontecer hoje, muito menos amanhã. É a mudança de consciência que a gente precisa para essas atitudes mais efetivas, e que eu quero também deixar uma provocação. A gente fala tanto de meio ambiente, sobre o que o outro pode fazer, e a gente acaba não olhando sobre as mudanças que nós temos que fazer, sobre a nossa responsabilidade. É muito fácil falar que eu sou amigo do meio ambiente, assim como quero até trazer uma provocação para o pessoal da OAB, que falou que é aliado nas pautas ambientais, mas a gente está vendo um monte de garrafinha plástica aqui em cima, copo servido para as pessoas, copo plástico. Então, a gente tem que avançar um pouquinho mais, um pouquinho mais rápido, porque as demandas elas estão aí, os problemas eles estão aí, então a gente precisa acelerar um pouco mais, e principalmente na questão de água e de acesso, esse assunto é bastante urgente. Então, é isso. Muito obrigado. Muito obrigado, Gustavo. Queria informar ao Gustavo que a gente apresentou semana passada um projeto de lei na Assembleia Legislativa, que é da transição justa do uso de plástico, o plástico de uso único, que são as embalagens de uso único, né? E então a gente tem uma proposição agora na Assembleia Legislativa, a gente esteve numa mesa da ODS, né? Eu apresentei essa proposição para que a gente utilize materiais de base orgânica, né, que hoje nós já temos para a eliminação dos plásticos de uso único. Então, importante também o compromisso, e foi uma atividade que a gente... Oi?
Eu concordo também de forma essencial. Eu quero passar agora para o Fábio Vaccaro, para que ele faça a manifestação. Boa noite a todos e todas. Agradecer em nome do deputado Marquito, né, e o nosso vereador Zanata, aí, dar saudações à mesa e o restante do público, né? Eu sou produtor rural, então eu tenho uma propriedade dentro da APA, né, que é a APA do Morro do Gavião, onde a gente protege as nascentes, né, do Rio Camboriú. Sou produtor orgânico, né, um dos 5 únicos produtores orgânicos na bacia hidrográfica. Nós temos a única unidade de compostagem dentro da bacia hidrográfica. Temos práticas de saneamento rural aplicado, né, e trabalhamos com isso. Então, eu faço parte do Sindicato Rural, né, eu tenho uma cadeira pelo Sindicato Rural no Comitê da Bacia Hidrográfica, e pelo Comitê da Bacia Hidrográfica eu tenho uma cadeira dentro do Conselho do Morro da APA do Gavião, né. E aqui eu venho trazer essa reflexão, né, que existe a necessidade do Parque Inundável, a gente não tem que discutir isso mais, né? Agora, existe o plano de manejo da APA, existe o plano da bacia hidrográfica, como a colega comentou, existe o plano estratégico do próprio produtor de água também. Então, eu venho trazer essa reflexão, que existe plano, programa, projetos, ações, experiências, né? Agora, o que a gente não tem é um plano de saneamento de balneário aprovado, né? Então, teve uma audiência pública que faltou documentação. Então, a gente faz essa reflexão aqui para a comunidade, né? Camboriú também precisa atualizar o plano de resíduos. Camboriú, em breve, vai ter que atualizar o plano de saneamento também. Então, é isso. Obrigado. Muito bom. Fábio Vaccaro, então, as tuas propostas são em relação às atualizações dos planos e a aprovação do plano de saneamento de Balneário Camboriú. É isso? Isso, uma nova audiência. Tá. Vou passar a vereadora que quer se manifestar. Pode ficar à vontade. Vereadora Juliana Pavan, de Balneário Camboriú. Boa noite a todos. Primeiro, parabenizar por esse ato tão importante que visa trazer um debate relacionado a algo que nos mantém vivo. Hoje, as águas dos dois municípios, ela vem da onde? Do Rio Camboriú, que pede socorro, que está na UTI. A minha maior preocupação é com relação a arrumar tudo isso e garantir vida, tanto para o município de Balneário Camboriú, como também para o município de Camboriú. Até pela situação caótica que nós temos na estação de tratamento do esgoto aqui em Balneário, também com relação à falta de saneamento em Camboriú, mas que são situações que todos nós temos conhecimento. Então, que neste momento, nós possamos realmente dar sequência a todos os trabalhos que na Câmara de Vereadores nós estamos lutando e muito. Encontramos, aliás, muitas barreiras, dentre elas o que o meu colega vereador Meirinho trouxe aqui, que é com relação a uma CPI, que nós estamos tentando instalar para poder dar o suporte e desvendar tantas situações que vêm acontecendo aqui na nossa região. Mas ações como essa que vocês estão trazendo e debatendo nessa noite, elas vêm ao encontro de uma somatória de valores que ambos os municípios estão encontrando, de garantir a água, garantir segurança hídrica, garantir vida para a população dos dois municípios. E isso mostra que um depende do outro. Então, que nessa noite nós possamos tirar, através dessa troca de saberes, dessas informações, que nós possamos tirar muito proveito dessa situação com relação à saúde pública, a garantir saúde para todas as pessoas relacionada à despoluição do Rio Camboriú, que nos mantém vivo. Então, eu peço, deputado Marquito, você proponente, assim como o vereador Zanata, proponente que fez o contato, a todos que estão aqui presentes, que juntos, vocês, enquanto Comissão do Meio Ambiente no Estado de Santa Catarina, possam olhar com um olhar mais sensível aqui para a nossa região, porque nós precisamos garantir a despoluição
do Rio Camboriú. E, obviamente, que Balneário Camboriú e Camboriú agradece toda essa ação. Obrigada. Obrigado. Obrigado, vereadora. Muito obrigado, vereadora Juliana. Quero dizer que essa comissão está integralmente comprometida com a população desses dois municípios e também com a questão da saúde ambiental da região e da bacia do Rio Camboriú. Tanto é que a gente colocou isso como prioridade aqui para a comissão, para a realização dessa audiência pública, e certamente a gente vai continuar. Inclusive, já tem algumas propostas de encaminhamento para a gente continuar esse debate, a partir da sua fala também do vereador Meirinho, que trouxe aí a provocação para a gente aprofundar as questões de esgotamento sanitário, né? Então, é isso. Eu quero fazer o seguinte, a gente está em cima da hora, a gente tem aqui 10 minutos para encerrar a audiência. Eu quero saber se alguém da mesa quer manifestar. Eu sei que o doutor Isaac gostaria de manifestar a partir das falas. Se tiverem manifestações, a gente abre. Se não, eu vou encaminhar aqui os pontos que nós temos aqui já anotados para ver, saber se a audiência aprova os pontos de encaminhamento. Tá? Então, doutor Isaac, pode fazer uso da palavra, por favor. Obrigado, em primeiro lugar. Agradeço imensamente a oportunidade de poder voltar a falar aqui para este plenário. A minha fala parte exatamente do que foi referido pelo deputado Marquito, pela Karine e pela Maria Salete. Portanto, é um apanhado daquilo que foi dito. Quando o deputado refere à necessidade de estabelecermos uma política estadual para recursos hídricos, tem total razão. Mas nós vivemos num estado com muitas realidades. Eu fui promotor ambiental no sul do estado, em Araranguá, e os problemas lá eram totalmente diversos do que encontramos aqui em Balneário Camboriú, uma cidade totalmente urbanizada, não é? Então, eu penso que, para além de um conjunto de regras programáticas para recursos hídricos, também precisamos ter políticas regionais e municipais. A propósito disso, quando lemos o estudo que eu referi ainda há pouco sobre o problema da bacia do Rio Camboriú, foi detectado que o uso de água era principalmente demandado pela população, em torno de 47%, 23% para a agricultura e 18% para a indústria, onde aí se inclui também a indústria de construção civil. Só que o estudo complementa que um outro fato, uma outra perspectiva, de que futuramente, num futuro não muito distante, esta realidade mudará. De forma que a atividade industrial, onde, volto a mencionar, se encontra também a construção civil, representará o segundo demandante dos recursos hídricos. Ou seja, nós temos aqui, numa cidade vocacionada para a construção civil, uma realidade em que os construtores, inevitavelmente, usarão mais e mais recursos hídricos. E, no entanto, não passa aqui pela cabeça das autoridades exatamente exigir maiores compensações. Vejam bem, estamos aqui diante de um princípio fundamental do direito ambiental, que é o poluidor pagador. Então, quem polui ou quem produz qualquer espécie de impacto ambiental, tem que pagar por isto. E, no entanto, várias vezes o meu gabinete endereçou sugestões à municipalidade, informando que há necessidade de maiores compensações ambientais e especificamente destinadas para recursos hídricos. No entanto, até o presente momento, não recebemos qualquer resposta. Então, penso que esta é um dos objetivos a serem pensados, ao lado também do que foi referido pela senhora Maria Salete, com relação ao problema de esgotamento sanitário em Balneário Camboriú. O mesmo estudo refere que não importa somente em fazer a reservação de água, mas também uma correta destinação dos efluentes. Hoje, boa parte da estação de tratamento não dá conta do esgoto produzido pela cidade, de forma que boa parte do esgotamento acaba ou penetrando no lençol freático ou diretamente destinado ao Rio Camboriú. Então, senhor deputado,
penso serem objetivos, concretizáveis. Primeiro, pensar numa política regional e municipal a respeito de recursos hídricos, e outro, justamente pensar-se também nas compensações em virtude da atividade de construção civil. É isto, novamente agradeço a oportunidade e desejo êxito para esta plenária. Doutor Isaac, só para eu entender, então, o senhor está propondo que se construa uma política pública que garanta a compensação do setor industrial da construção civil para garantir a manutenção do recurso hídrico e da segurança hídrica. As compensações, passa para em virtude das novas construções, são irrisórias. Eu instaurei um inquérito civil para tratar disto. Então, temos construções aí de 50, 70 andares, fala-se aí de um prédio de 100 andares, ainda na construção de um parque central, onde haverá adensamento no entorno, possivelmente com prédios desta envergadura, mas, no entanto, não se fala em qualquer espécie de compensação. Nenhum construtor vai comprar casas na região central apenas para obter a restituição do seu investimento. Vai querer lucro. E eu não estou falando de prédios como os mais antigos, ordinários, de 20, 30 andares, mas são prédios de 50 andares para cima. Então, vamos criar aqui, no entorno do chamado Parque Central, um adensamento muito grande, populacional e com impacto no uso de água, esgotamento, eletricidade, etc. Então, temos que pensar nisso. Não estou dizendo que seja contra o projeto. Não estou me posicionando, não estou fazendo um juízo de valor. Eu estou me referindo que temos que fazer compensações à altura dos investimentos. Muito obrigado, doutor Isaac. Eu anotei e vamos colocar como proposição. Não sei se está na política de segurança hídrica, política municipal, mas, ou nos sistemas de outorga do plano diretor, mas colocarei aqui para a gente encaminhar. Alguém mais da mesa gostaria de se manifestar? Por favor, professor. Muito rapidamente, eu vou ganhar uma puxada de orelha lá da assessoria. Dois apontamentos que eu tenho aqui, aproveitando a presença do secretário adjunto aqui da Secretaria de Meio Ambiente e Economia Verde, né? É o Guilherme, né? É, pela Costa. Algo que eu gostaria de ressaltar, que o Comitê Camboriú, que nós trabalhamos há muitos anos, né, em prol aqui dos conflitos associados à água, é constituído de 20 entidades, e essas entidades, elas são voluntárias, todas elas são voluntárias. E o Comitê Camboriú não recebe nenhum tipo de recurso diretamente do governo do Estado. Então, ele se mantém pela iniciativa, né, desse voluntariado de 20 membros. Isso é muito importante, né? Nós estamos aqui em prol da cidade, não estamos ligados a partidos, não estamos ligados a nada e não temos nenhum recurso. Nós temos uma entidade executiva e essa entidade executiva, ela cuida de vários comitês aqui no norte do estado de Santa Catarina. Mas o comitê de bacia, não só o comitê Camboriú, mas nenhum comitê do estado tem recursos próprios. Uma outra coisa que eu não posso deixar de aproveitar a oportunidade, né, que dentro da secretaria existem duas gerências associadas a recursos hídricos. Eu estou dando minha opinião como alguém que trabalha com gestão de recursos hídricos no estado de Santa Catarina há 25 anos. Há uma necessidade do governo do estado ter uma estrutura maior. Né? Eu admiro o trabalho feito aqui, onde estava o Vinícius, né, que agora aqui está, pessoas que estão associadas à secretaria, na gerência de recursos hídricos e saneamento, mas é muito pouco para a água, para o tema água do estado de Santa Catarina. Como eu falei no início da minha fala, é a matéria-prima de tudo que nós fizemos, da economia e de tudo mais. Então, o governo do estado deve dar um espaço maior, é uma sugestão que eu faço, levar o governador do estado, né, dar essa sugestão de criar uma estrutura maior, com mais pessoas envolvidas, né, e não só duas gerências, que isso é muito pouco para a envergadura do problema que nós temos no estado de Santa Catarina. Muito obrigado. Alguém quer se manifestar, por favor? Douglas. Deputado Marquito, só mais uma vez agradecer, parabenizar, né, a ti, parabenizar o Dudu Zanato, o vereador.
pela iniciativa, agradecer a todos os presentes. Eu, nessa noite, eu represento o prefeito Fabrício, deputado. Nós, o prefeito, inclusive, respondeu lá, dizendo que eu representaria, né? E aproveitar a oportunidade aqui e agradecer ao Comitê do Rio Camboriú, Observatório Social, a OAB, eu não sei se tem alguma outra entidade aqui que participa do comitê intersetorial conosco. Não. Foi montado um comitê intersetorial, Sindsol. Agradecer, então, todas as entidades que têm, em conjunto aí com a EMASA, com o Poder Público, além de nos fiscalizar, nos auxiliado, né, nas melhorias das condições da estação de tratamento de esgoto. Que tudo que nós temos feito lá tem sido debatido, né? Inclusive a OAB tem sido parceira nesse sentido, tem recepcionado as nossas reuniões, reuniões essas documentadas, e nós, né, todas as iniciativas buscando corrigir o problema que lá temos e avançar também nas ações firmadas no TAC, são feitas em conjunto, então, né, com a sociedade civil organizada, com essas pessoas aí que colaboram com o Poder Público. Muito obrigado. Muito obrigado, Douglas. Muito bom a tua manifestação. Quero passar, é isso, gente, passar então para o vereador Zanata, para poder ajudar também aqui nos encaminhamentos. A gente foi trocando aqui algumas questões. Tem bastante coisa, na verdade, que foi anotado, encaminhado, mas eu acredito que é uma noite onde a gente sai daqui com muito trabalho. E isso que é importante, inclusive com todas as proposições e as falas. Mas teve uma em especial, a do prefeito de Camboriú, o doutor Elcio, que eu gostaria de me referir, que é lamentável quando a gente percebe o recurso do PAC de 88 milhões de reais, como foi citado, e que foi perdido pelo município. E a gente está falando de um período de praticamente ali 7, 8 anos atrás, onde eu poderia ter avançado nessa pauta. Então, o que eu queria propor, deputado Marquito, e na minha fala inicial, eu quis saudar a mesa pela magnitude do trabalho dessa mesa, onde a gente tem Ministério Público de Santa Catarina, representantes das universidades, da toda a academia da região, a Comissão de Meio Ambiente da Assembleia Legislativa, tínhamos aqui o deputado Carlos Humberto, que também é membro da comissão, foi vice-prefeito, e vereadores de Camboriú, a OAB, falo em nome da OAB, doutor Marcos, agradecendo a todas as entidades que estão presentes, porque a gente vê que essa pauta é uma pauta do desenvolvimento sustentável da nossa região, como eu citei no início. Não é de partido A, B ou C, de governo X, Y, Z. Então, a minha proposição aqui em encaminhamento, a gente tem agora, como foi citado pelo prefeito, os projetos do novo PAC. São 34 bilhões de reais, pensando um eixo de desenvolvimento econômico, social e ambiental, como eu falei, específico esse recurso 34 bi para projetos de água e saneamento. Então, se Camboriú perdeu aqueles 88 milhões em 2016 e depois esses recursos ficaram parados, a minha proposição é que a gente tenha uma comitiva que se comprometa a buscar esse recurso dentro do novo PAC, envolvendo todas essas entidades citadas, para que a gente consiga, politicamente, e nós somos atores políticos aqui que têm incidência, com o governo federal, a liberação desses recursos e a demonstração de importância. A gente sabe que o prefeito tem todas as portas abertas, mas eu acredito que aqui é uma manifestação política de que o parque inundável precisa ser prioridade para Balneário Camboriú, Camboriú e toda a bacia hidrográfica do Rio Camboriú. Obrigado. E agradeço a presença de todos que se dispuseram a fazer esse debate com a gente hoje à noite. Obrigado. Quer falar? Por favor. Dono da casa, né, gente? Não vou deixar o dono da casa... Só rapidamente parabenizar o deputado pela bela iniciativa, bem como todas as entidades, autoridades aqui presentes, que neste dia de hoje participam deste importante debate. E em relação ali à questão das garrafas, especialmente, saliento que a OAB, especialmente a de Balneário Camboriú, é signatária da ODS, dos Objetivos de Desenvolvimento Sustentável, mas essas garrafinhas de hoje
nós cedemos o espaço aqui hoje para a Assembleia, né? Mas tudo bem, não tem problema. Não estamos aqui para nos apontar o erro para o outro, e sim o objetivo de hoje, desta Assembleia, foi a busca pelas soluções e não apontar os erros passados, como já mencionado. Então, nesse sentido, mais uma vez, parabenizo o Marquito, e bem como todas as demais autoridades pela iniciativa. Muito obrigado. Quero dizer que, primeiro, que não é fácil viver nessa contradição do sistema que a gente vive, né? Mas aqui está apontando, ó, a Alessia está de parabéns, botou taça de vidro, não é copo de plástico. Já são alguns avanços, né? Cadê o nosso colega que falou? Aí, Gustavo. Sempre, né? Então, é isso aí. Gente, eu quero agradecer a disponibilidade de todos e todas, a gente sempre se estende, quero agradecer aí a equipe da LESC, né, que sempre sabe que a gente gosta aqui de fazer o debate, então agradecer muito, agradecer a Isabelle, que é a secretária e muito dedicada ao trabalho aqui da comissão, ao vereador Zanatta, né, Eduardo Zanatta, que foi um dos que auxiliou nesse processo de mobilização, de construção, e também de encontrar essa mesa qualificada para a gente sair com os melhores encaminhamentos possíveis, né? Eu vou colocar aqui alguns pontos que eu escrevi sobre os encaminhamentos. O primeiro deles já vem aqui do vereador Zanatta, que é sair daqui uma comissão para, junto aos municípios interessados, encontrar caminhos com o governo federal sobre a inserção deste empreendimento no PAC, no novo PAC. E ele já falou que vai fazer essas pontes junto a alguns ministérios e alguns ministros do governo federal, e nós também vamos nos dedicar a isso. Isso é um encaminhamento, vamos dizer assim, político, né? Então, é isso. O segundo encaminhamento concreto é sobre a inclusão, e aí nós vamos encaminhar um expediente da comissão com o resultado da nossa audiência, para que o governo do Estado inclua esta obra, esse empreendimento, como uma das obras prioritárias do governo do Estado e que também faça, né, essa incursão junto ao governo federal para arrecadação de recursos. Por ser uma obra regional, por ser uma obra do Estado, né, e por ser uma obra que atende toda a bacia hidrográfica diante do que já foi encaminhado. Então, a gente vai encaminhar um expediente, vamos pedir, já pediu apoio aqui para o deputado Carlos Humberto, que é da base de governo, né, vou pedir apoio aqui para o secretário adjunto também, para a gente encaminhar isso como uma proposta concreta. Quero dizer que nós, da minha proposição, nós aprovamos um conjunto de 7 seminários de transição agroecológica no Estado de Santa Catarina, e nós realizaremos, então, aqui no ano que vem, no primeiro trimestre, um seminário sobre transição para a risicultura. Então, nós vamos envolver IPAGRE, ONGs que atuam com agroecologia, movimentos que atuam com agroecologia, a gente vai trazer alguns técnicos, engenheiros agrônomos que trabalham com isso, faremos um dos seminários da Alesc, a partir da Escola do Legislativo, da nossa proposição desta comissão, aqui na região, para essas famílias que atuam com arroz, para que a gente realize, né, uma forma de sensibilizar essas famílias e, principalmente, né, o órgão de extensão do Estado, para que faça um plano estratégico de transição na região. Acho importante, até quero provocar aqui o Ministério Público, conheço outras regiões, como a Vargem do Braço, que teve que fazer toda a transição agroecológica das margens da captação de água de Florianópolis, para que ali não pudesse mais usar agrotóxicos. E lá foi resultado de um TAC. Tanto é que tem uma associação de agricultura ecológica, de agricultura orgânica, que é uma referência na região, que foi fruto de um TAC. Eu quero provocar, né, aqui o Ministério Público, de repente, de realizar um TAC sobre a produção agrícola na bacia hidrográfica do Rio Camboriú, que é um mecanismo para a gente sair desse entrave que nós estamos colocados a partir do que a doutora Sônia Hess também estabeleceu. Então, a gente vai indicar isso através de um expediente para as duas promotorias aqui, para a realização de um estudo para um TAC nessa região. Quero colocar também que nós propor uma reunião ampliada no âmbito desta comissão sobre a estação de tratamento de esgoto de Balneário Camboriú, né, para a gente aprofundar um pouco o debate, não uma audiência pública, mas uma reunião ampliada um pouco menor, Meirin, então, para a gente começar esse debate também com a vereadora.
Nós também vamos colocar aqui uma solicitação de audiência pública para a realização sobre o abastecimento de água do município de Itajaí, né? Então, faremos isso também. Aqui tem um expediente que é para a Secretaria de Estado de Meio Ambiente, que é a continuidade das entidades que fazem gestão dos comitês de bacia, a aplicação dos planos de comitê de bacia, a necessidade de ampliação da equipe técnica da Secretaria do Estado para a gestão de recursos hídricos, né, conforme o professor solicitou, e também esse relato de que os comitês de bacias atuam de forma voluntária, sem apoio e recurso para essa atuação. Então, pensar dentro da gerência, de repente, uma iniciativa, me coloca à disposição, inclusive, nesse debate das emendas dentro da Assembleia Legislativa, para reforçar essa importante política pública, tendo em vista do que a gente acompanhou aqui. Também sai como encaminhamento uma análise sobre políticas públicas que tenham em vista compensação financeira e também a compensação financeira para a segurança hídrica a partir dos empreendimentos do setor industrial da construção civil, né? Então, a gente gostaria que isso também fosse levado para a Câmara de Vereadores de Balneário, que foi colocado aqui como Balneário, mas nós encaminharemos isso também dentro da audiência pública. E acho que é isso, gente. Esqueci de algum? E incluir, nesta busca por recursos, incluir Jardim Denise, os bairros periféricos que não têm ainda cobertura e, especialmente, os bairros que estão em áreas de morro da região, que estão hoje fora do sistema de coleta de esgotamento sanitário. Então, inclui também aqui no nosso ponto. É isso? Por favor. Acho que era bom, porque senão vai sair da... linha de raciocínio, é muito importante que se crie políticas públicas, mas que se crie, até a gente sugeriu uma vez a hipótese de um estudo jurídico de um fundo hídrico, e que esse fundo fosse através de uma taxa. Na época foi até que cada nova matrícula, e depois nossa procuradoria achou que não era viável, que toda nova matrícula gerada nos cartórios de Camboriú e Balneário tivesse que pagar um salário mínimo pela aquisição da matrícula, que seria uma taxa hídrica, taxa de reserva hídrica. Por quê? Porque isso se criaria um fundo, porque o dique, que é a construção, que vamos supor que dê 70, 80 milhões, a construção do dique, ela é uma obra rápida. E toda essa área reservada da monocultura do arroz, ela tem um valor baixo em relação ao que é o metro quadrado na área rural de Camboriú. Nós estamos falando do metro quadrado mais caro de Santa Catarina. Por quê? Porque a especulação fez do interior de Camboriú ter um metro quadrado rural mais caro. E nós temos, então, que ter alguma forma de colocar em discussão para pagar essa área para os proprietários, que não são os resicultores. Pouco proprietário é resicultor, acho que só dois. A maioria são arrendamentos. Né? Doutor, pode me corrigir? Então, a especulação, que foi o grande conflito que existiu na determinação do decreto proibindo a venda, foi pelos proprietários, porque já havia até negociações com loteadores, já aconteceu até entrega de recurso financeiro, o que criou uma grande dificuldade logo depois do decreto proibindo vender essas terras. Então, quem vai pagar essas terras? Ou vai ser um arrendamento, ou seja, um aluguel, que eles ganhem o mesmo valor da produção de arroz, que tem como, através do sindicato, provar qual é a produção anual, e eles receberiam por uns 20 anos ou 30 anos, esse valor fixo corrigido em toneladas de arroz ou em sacas de arroz, sem a produção, que seria uma taxa diluída no serviço. Então, esse estudo técnico, econômico, do parque inundável, ele se faz necessário da participação do Estado, por ser um rio, mas que esse... não vou dizer um conselho deliberativo, mas que esse fundo tenha um comitê do Parque Inundável que participe o governo do Estado,
Águas de Camboriú, EMASA, Poder Executivo das duas cidades, uma cadeira para cada um, uma cadeira para o Comitê da Bacia Hidrográfica do Rio Camboriú, para a Secretaria de Estado e o Poder Legislativo de Camboriú e de Balneário Camboriú. Uhum. E que a presidência desse conselho fosse de forma apartidária para a equipe técnica vinculada ou a uma universidade pública ou uma universidade comunitária ou mesmo o Comitê da Bacia Hidrográfica. Se faz muito necessário tirar a luz política partidária de algo tão nobre e tão especial, porque esse é e sempre foi o tópico mais difícil no relacionamento para se dar um passo à frente. É quem vai ganhar a imagem política com isso. Estou aqui como prefeito falando. E eu sempre percebi, já há mais de 2 anos, já tenho falado isso, tirem de mim o que for possível para o projeto andar. Porque existe, no ambiente político, por termos eleições há 4 anos, um fator que pode não ser tão favorável como gostaríamos, porque as gestões se preocupam em criar críticas a quem está e com promessas impossíveis quando não se está numa gestão. Então, como esse é um projeto a médio e longo prazo, que precisa ter continuidade, ele foge de uma gestão temporal e se cria como uma grande meta para a população da nossa microrregião. E, mais uma vez, o recurso do PAC é, sim, possível, e nós não podemos esconder essa possibilidade que encerra no dia 9 de novembro. E aqui, quero já agradecer o Ministério Público, através da doutora Grace, que solicitou o estudo que foi realizado pela EMASA, que já se colocou à disposição para entregar, para que nós vamos atualizar o valor, e estamos protocolando o município de Camboriú, a construção do DIC. E temos, sim, a participação já, inclusive 2 ministros já entraram em contato, que têm a vontade de viabilizar esse projeto, desde que o projeto executivo esteja correto. Então, o que, que nós vamos precisar, de fato, do Estado, que o governo do Estado possa contribuir, é fazer parte desse movimento, mas que o IMA dê como prioridade que a LAI aconteça assim que houver a aprovação, pós 9 de novembro, do recurso para o DIC do Parque Inundável. E a LAI fará com que possamos encaminhar para a licitação e, em 2024, essa obra está sendo licitada e executada na cidade de Camboriú. Muito obrigado, prefeito. Agradeço as contribuições. E estão aprovados os encaminhamentos, gente? Tá ok? Então é isso, a gente dá por encerrada essa audiência, agradecemos a presença, a participação, a paciência e especialmente a disponibilidade de todos e todas. Espero que a gente traga aqui outros encaminhamentos e daremos continuidade a esses assuntos que foram tratados. Muito obrigado, gente. Boa noite.